Tudo bem, Sérgio? Tudo certo. Aqui é o Nardella. Boa tarde, Ana Paula, tudo bem? Aqui é o, é o Marcão, é ex-goleiro do Joinville. A gente está mantendo contato aí com vocês, né? E, em primeiro lugar, agradecer né, o, o apoio de vocês, né? Sócios, e que mesmo nessa situação aí difícil do JEC, né? Vocês aí permaneceram fiéis, né? É o ídolo do nosso clube, tá me ligando, já pensou uma coisa dessa? <laughs> Jamais imaginei isso. Só não contam com tanta eficiência de Marcão. Então, te agradecer por ter, ter permanecido no, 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 no clube, aí, como sócio, desde 2012, né? Eu trabalho no Joinville hoje, né? eu sou funcionário do clube, já há alguns anos. Precisa me agradecer, pode? ter certeza que a gente está junto, fico muito feliz que você ter ligado aqui. Pedro Paulo, joguei no clube em 2011, fui campeão brasileiro pela Série C 2011. Hoje eu tenho a felicidade de trabalhar no JEC, nas categorias de base, no Sub-20. E eu quero te agradecer por você estar todo esse tempo como sócio do clube. O que, é que você espera do nosso JEC aí para a próxima temporada? O que eu espero é a vaga, né? A vaga na Série C, a vaga na Série C está maravilhosa. Eu tô vendo que tá, no caminho certo, né? Tá no caminho certo. Coisas não dá para ver que estão sendo feitas com, com seriedade, com comprometimento. Que eu, o torcedor Joinvilleense não importa em qual série tá, em que jogo vai ser e contra quem. O que importa é sempre a gente estar tá junto e apoiando. E com o apoio do torcedor de vocês aí sócios, tudo mais torcedores, torcida forte que o Jack tem, a gente pode crescer aí na competição e quem sabe surpreender a rapaziada, né? mais uma muito vez, ótimo. muito obrigado por tudo tá bom? Obrigada, tamo junto Obrigado Marcelo, obrigado por ter uma lembrança aí, um abraço pra todo mundo Jack. bom, falou Sérgio Deus abençoe, um abração você também viu? valeu, tchau tá tchau bom, né, um abração quando eu nasci, me apresentaram um time de futebol o Jack, e assim como eu ele também já nasceu campeão eu mal falava, mas já sabia cantar o nosso hino. O meu primeiro jogo na arena, ganhamos de goleada. Mas faz tempo que não escuto falar dele e quase não vejo camisas do Tricolor nas ruas. Sabe, eu não quero ver futebol apenas no videogame ou conhecer jogadores por lobo de figurinhas. Quero ver jogos de verdade, voltar para a arena e viver com meu pai as alegrias que ele viveu com meu avô. Eu entendo que não existe uma fórmula mágica, mas sei que tem muita gente trabalhando para trazer de novo o nosso respeito e protagonismo. Eu vou fazer a minha parte, faça a sua também. Não por mim, mas por todos nós que amamos o Joinville Esporte Clube. Agora é questão de honra. A gente nunca estará sozinho e ninguém vai apagar nossa história. Nossas três letras representam muito mais que uma cidade. É isso que nos dá mais força. Não importa a cor da sua raça. Nosso coração é preto, branco e vermelho. Porque se duvidam da gente, a gente joga como um só. E quando tentam nos parar, a gente vai ainda mais sabemos que nem sempre as coisas serão como queremos mas não importa o que aconteça sempre erguemos a cabeça e encontramos um caminho quando as coisas não estão dando certo nos unimos pela mudança nossa responsabilidade agora é fazer um futuro melhor sempre entramos em campo lutando pela vitória e quanto pior a situação mais forte sairemos dela porque nada pode parar quem nasceu campeão. Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um podcast do Jack nesta quinta-feira, na maior e melhor cidade do sul do mundo. Joinville, né? <laughs> Eu sou o Flavinho Júnior e aqui ao meu lado está a voz da Arena Joinville, o embaixador. O embaixador Pedro de Brito, muito boa noite, torcedor. Você ligadinho na TV Coelho, é sempre um motivo de muita alegria. E um grande privilégio estarmos aqui ligadinhos com você. Chegou o homem. Chegou, Chegou o homem. O homem. É. Ligadinho com você. Nós vamos fazer o possível, Flavinho Júnior. Por quê? Para que... fazer essas próximas horas as horas uh, mais legais do ah, seu claro. dia com Sabe certeza. por quê, Flavinho? Por quê? Por quê? Porque, Porque tá nós vendo? somos muito legais. É. Bonitos é. e legais. É uma pena que você, torcedor, não possa ver o que é o Pedro de Brito na locução na Arena Joindini aquela voz aveludada. Corona. Informa! <laughs> Sai Flavinho Júnior, entra Eliseu! Aê! Vamos Tiro o <laughs> Lembrando, tá, torcedor, que hoje nós vamos ter o sorteio aí de dois ingressos para o próximo jogo do Joinville Esporte Clube em casa, que será diante do Brusque na próxima quinta-feira. Então, já adiantando aos senhores, que na quinta-feira da semana que vem nós não teremos podcast, porque, obviamente, o Joinville estará enfrentando... O Brusque, quem sabe já, em busca, quem sabe não, será a sua primeira vitória em casa. Porque a primeira no campeonato vai vir... Vai ser lá. No, no Sabadão, né? na capital, né? É, não, enfim. não, é normal. Não, lá é normal, é. lá é o salão de festa. É, Cristium é salão de festa? né? É. A capital é, é, é a salão é, é, é de festa, já é freguês, né? É. Aliás, tem, um, tem um, um... Aliás, o último jogo do Joinville na capital do estado a gente ganhou bem, né? Foi 4x1 na copinha, não foi? Foi. Foi, né? Acho que foi. Quatro anos na Copa Santa Catarina, foi quatro anos, né? Foi um passeio, né? Sim, fora o baile. Fora o baile, foi quatro a 1, fora o baile, vai ser mais um baile. Tem um, um, um Instagram, um canal aí de, de, de futebol catarinense, né? É. Aí tava pra comentar é, é, o que você acha do catarinense, tá? Aí e o Criciúma, como um dos favoritos ao título, todo mundo falando. Criciúma, daí um do Criciúma falou: ah, é, vamos detonar as bailarinas. Sim. Aí eu fui e comentei assim, né? É, é, estou não, não me identifiquei, lógico. Né? É, não tem medo, né? Estou feliz, <laughs> estou feliz. É, com o Criciúma na, de volta à Série A, pois é seis pontos garantindo <laughs> <laughs> muito bem, muito bem. Torcedor, para você ser sócio do Joinville Esporte Clube, tá? Aqui tem o um QR Code, ó. aqui embaixo aqui tem o um QR Code, você aponta a câmera do seu celular e se torna sócio do Joinville. Se você, logicamente, está vendo a gente por o pelo próprio telefone, então você acessa o site jack.com.br barra joga junto para ter diversos benefícios para ser torcedor, sócio torcedor do Joinville Esporte Clube. Começando na categoria White, que é aquela que você faz investimento de 25 reais. depois tem a categoria... É a categoria bronze, a categoria prata, né? Que é a gold, a silver, a... O vai passar todas as categorias. É, depois a gente nós, passa é. todas as categorias aqui. Mas, enfim, para você ter acesso à arquibancada descoberta, tá? É, fazendo investimento de 50 reais redondo por mês, você tem acesso a todos os jogos na arquibancada descoberta do Joinville. Aí tem também é, sócio da arquibancada cadeira nível 1 e cadeira nível 2 fechou, molecote. A gente tá um pouco meio. Eu vim até de boné hoje porque me deu uma dor de cabeça. Porque ontem, né? A gente acabou empatando. Mas... Acontece, torcedor. Assim, ó. Agora não é a hora de a gente se afobar, né? É só a segunda rodada, início de temporada. Calma. E eu peguei um dado, inclusive, né? Você tem dado em casa ou não? Tem bastante. É? Uhum. Entendi. E aí, quando o Joinville começou, lá na época, caneco. quando a gente foi. Quando a gente foi campeão ou foi vice campeão? Foi 2014. Ca... 2014 a gente foi vice campeão do estado, né? Se eu não me engano, é. 2014 vice campeão do estado, né? Que a gente subiu para a série A Em 2014 é. a gente disputou a final e foi vice campeão. Mas naquele campeonato, me corrijam, tá? Mas eu tenho eu tenho quase certeza. Que o Joinville era. não tinha ganho nas três primeiras rodadas do campeonato e a gente foi para a final do campeonato. Em compensação, menos de dois anos, ou foi, não sei se foi no ano passado ou no ano retrasado time fora de série, a gente na terceira rodada era líder do campeonato catarinense. E aconteceu o que aconteceu. Então, assim, é o Criciúma que tem aí uma folha gigantesca, tá vivendo, tá no seu ápice. Tudo dá certo pro Criciúma. Até a bolinha da Copa do Brasil fica mais pesada é, pro Criciúma, né? Porque é. até isso os caras deram sorte. Então, assim, é, o Criciúma não iniciou bem o campeonato, né? É, os, os grandes que têm maiores investimentos, não tô dizendo que o Joinville não é grande, mas em questão de investimento, esses clubes maiores não iniciaram bem o campeonato. E lógico que depois eles vão é, pegar corpo, assim como o próprio Joinville, que tem camisa, tem história. E é por isso que no dia de hoje a gente vai entrevistar um cara que tem muita história, né, Pedrão? Tem história, um cara, além de tudo, ou acima de tudo, é um cara gente boa, cara. É? É. é a pessoa hoje, quem não conhece o Eliseu, vai ficar conhecendo e não tem como não, não, não gostar desse, dessa, dessa pessoa, um caráter sensacional, boa pessoa, e tem o meu estilo de jogo, joga bem igual eu, assim, né? Tu joga bola? Porra. Muito, Eliseu. Já jogou, já teve o privilégio de jogar comigo. já. É verdade isso, Eliseu? Ele tive joga lá? Tive a honra. honra, é? <laughs> <laughs> é um mentiroso cara. Ô, Me ajuda, Eliseu. Me, ajude, eu senão eu me ajuda, senão vou começar a contar eu aqui. Ô, Eliseu, vê, vê se tá certo aqui, ó. É, como jogador atuou de 2002 a 2015? Sua carreira profissional como jogador? Pelo menos é o que diz aqui. 2000. Em 2000. 2000. Então foi de 2000 a 2015. Aí tem passagens no Atlético Mineiro. Portuguesa Santista, Joinville, Criciúma, Comercial, depois foi para o Criciúma novamente, aí teve Linense, Camboriú, uh, passou pelo futebol japonês e pelo futebol chinês. E em 2016, pelo Jack foi eleito o melhor volante do campeonato catarinense. Tá sem currículo, né? É só isso mesmo? Ou mais tem ou mais alguns? Tem é? alguns aí escondidos. Tem mais alguns? <laughs> Cara, obrigado por ter aceito o nosso convite. Imagina, é sempre. E hoje um a gente vai debater muito, né? Obrigado mesmo. É um prazer ser vocês todos, né? Todos os espectadores aí. A gente é, tá sempre alegre, né? De poder estar tá participando dos programas que, sem palavras, que vocês fazem hoje, né? Pelo Joinville Esporte Clube. Acredito eu também que Tenho um carinho especial pelo clube. E de certa forma a gente trazer a, o Joinville né, é, de dentro, para que as pessoas possam conhecer mais através da, das redes sociais, das mídias, de todo o trabalho que vocês têm feito com excelência. É sempre uma honra, um prazer poder estar junto com vocês aí, participando desse programa maravilhoso. É, o, o intuito, sempre, a gente sempre fala, né, o intuito do, do, do podcast é justamente isso, né, criar esse, esse elo entre Joinville. E entre o torcedor, né? E tudo que está envolvido, o Joinville, né? Já veio o Júlio, o já veio o Enan, já veio o, o, o Campestrine, né? Então a gente consegue trazer todo mundo, desde diretoria, jogadores, né? É, é, pessoal de staff, é, é, para que crie, né? Esse elo que todo mundo ouviu falar no Eliseu, todo mundo. Mas conhecer o Eliseu, sentar para bater um papo, né, Eliseu? Hoje é, é uma será um grande é uma grande oportunidade para fazer isso e você torcedor que quiser participar aí no nosso chat aí fica à vontade isso. manda sua mensagem pode fazer aqui, pergunta tá. pode fazer qualquer tipo de pergunta tá isso sobre o jogo de ontem sobre o falar jogo sobre o que, é que que deu ontem de a gente sábado fala também. não tem problema a gente tá aqui para isso. isso tá torcedor aliás falar em torcedor também já quero aqui o Flavinho Júnior dar parabéns ao torcedor tricolor ontem do início até o apito final, dando o exemplo de como se torce para um clube de arrepiar o que a torcida fez, né? em especial a União Tricolor ali tá de parabéns. com todo o grito, toda hora incentivando, depois que acaba o jogo, também agiu como torcedor corretamente. Né? tem direito de vaiar tem direito Sim. de aplaudir tem direito de se manifestar a favor ou contra o resultado né porque não é contra o clube porque todo mundo tá ali pagou o seu isso. ingresso ou é sócio do, do clube faz o seu investimento porque ama o Joinville isso. mas tem direito de manifestar dessa forma é isso torcedor é isso mesmo é, tá é esse não meu tá legal é, é, é esse... esse puder aproximar mais o teu microfone também quando for falar Aí eles... é isso o, a torcida do, do Jack ontem deu o exemplo de o que, que é torcer para um clube, cara. Parabéns, torcedor. E você, torcedor, então, tá convidado a participar aqui. Pode perguntar, porque o Eliseu aqui não fique sendo muro, não. Exatamente. <laughs> quero ver, botar tudo na fogueira. Só não faz pergunta difícil. o Eliseu, para começar na tua na ordem cronológica dos fatos, quando o Eliseu se familiarizou com a pelota, com a bola, com a gorduchinha e falou, cara, eu quero jogar bola. Como é que começou a tua carreira? Bom. É, no início foi bem difícil né porque o meu pai realmente ele não gostava que a gente jogava futebol uhum. é, na, respeito ele muito por né? até porque naquela época pra um pouco mais antiga é, ele vinha também de uma família é, também que já se tinham um certo preconceito com o tal do futebol, porque o futebol na época, na linguagem de hoje, era coisa para malandro, era coisa para cara toa que não tinha o que fazer, e meu pai sempre queria é, nos colocar é, de uma forma para que a gente pudesse representá-lo bem, trabalhando é. É, no trabalho árduo, enfim. Meu pai não, não, não gostava mesmo que a gente participava de futebol, até porque é, realmente. As pessoas que não tinham ali um trabalho, que não tinham que fazer, para não <laughs> complicar mais o negócio. Busca né? na vagabundagem não cá, é? e vai trabalhar, legal. <laughs> e aí ele realmente lutava para que isso acontecesse. né Mas a gente sabe que os propósitos de Deus são muito diferentes do nosso. Então, era um algo também que ele tinha para nos proteger. Né? Ele, como pai, sabia do perigo que a gente claro. corria quando estava na beira de um campo, a gente não sabia o que poderia acontecer. Hoje a gente tem um pouco mais de noção. Né, que tudo pode acontecer na, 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 na beira do, do campo, jogo de futebol, torcida, enfim, de alguma forma a gente poderia ser lesado. E ele queria realmente, com o amor que ele tinha por nós, que ele tem por nós até hoje, nos proteger de certa forma. E, e eu tinha muito medo, porque ele, ele batia mesmo, o couro comia, não tinha essa resenha. Pegava <laughs> na rua, erguia com a bola debaixo do braço, o pau comia. E eu tinha medo de apanhar dele, mas gostava da bola, do futebol. E aí chegava Vale a pena apanhar. A, por a ali da que bola. aprendeu a correr. E aí, só que assim, né? O pessoal também da vila sabia, né? Uhum. É, eu sou nascido Onde? e criado em Paraleiros, São Paulo, né? Zona uhum. Sul de São Paulo, lá Extremo Sul. Sou uhum. nascido e criado lá. É, então ali o pessoal sabia que meu pai era muito bravo com a gente, não gostava de jogar bola. Mas os caras, né, seus parceiros, sempre convidavam pra uma pelada, né? E a gente não aguentava não. E aí foi quando eu comecei realmente a frequentar os campinhos de terra. E, e assim é, foi bastante difícil, porque tinha essa, essa restrição dos pais, então eu respeitava muito como respeito meu pai até hoje, a opinião dele, mas algo teria é, no futebol no futuro para mim. E isso ardia muito no meu coração. Mas como vimos numa uma família muito humilde, muito pobre, e a prioridade era realmente o trabalho. E aí comecei a trabalhar já com 7, 8 anos de idade, e daí pra lá eu ficava um pouco distante da bola, a bola era mesmo só final de semana. Quero que, e que olha era lá. isso. Isso já em... Eu tinha na época Ixi. 7 anos, 8 anos de idade. Vamos revelar, revelar a idade do Eliseu. 70 idade. e... 80 é... <laughs> <laughs> e uns quebrados ali. Corpinho... <laughs> Não, não tinha nem corpo atlético <laughs> ainda, né, cara. Tava é, não, formando. Ó, que, quem que era o cara da época, assim? Nossa. Você o... olhava e falava, pô, eu quero ser igual. A... Era o Romário? Era o Ronaldinho? Não, ele, ele não, era. não, era antes, foi antes. Era antes. Antes, na época. Cara, eu, eu, eu o sinceramente, já não era o cara, assim. Né, não, Romário, época, né? já, é, Romário Ou já era. Bebeto, Romário. Essa, fra... essa, essa safra aí. Uhum. Só o jogador ruim, né? Mateus. É, só meia boca <laughs> E. E aí então. Depois de muita teimosia, é, com 19 anos, isso já em 99, 98 para 99, que aí eu fui realmente é, ter essa intimidade. Ah. Né, que a pergunta veio com a, com a bola, né? Ah, começou tarde para Comecei futebol, tarde. Né? E, né, mas o sonho já estava, né, desde cedo. E aí você entrou né? em algum. E clube? aí eu fiz meu primeiro teste no Independente de Limeira. Isso em 99, porque lá em 99 é, foi a sede da Tá São Paulo, que Aham. teve. E ali eu fui fazer minha primeira avaliação, passei no teste, disputei minha primeira TAC São Paulo pelo Independente de Limeira. E qual a posição você lembra? Centroavante. Comecei minha carreira de centroavante. Era centroavante área. E depois é, fui parar no Gazeta de Ourinhos, isso já em 2000. É, fui parar no Gazeta de Ourinhos, aonde eu me profissionalizei lá. Uhum. Na época, o Gazeta de Ourinhos era a quinta divisão do Campeonato Paulista, era B1B, se não me engano. B2, coisa assim. B2, é. Não tenho memória muito boa não, hein, cara <laughs> e, e ali eu joguei o Campeonato Paulista Pra quinta divisão Depois eu fui pros Jogos Abertos Fui pra Seleção de Ourinhos Pela Seleção de Ourinhos, Jogos Abertos em Santos Como atacante ainda Como atacante, centroavante E ali eu fiz três jogos E a empresa, na época, uma empresa me comprou Que era a ProSox E essa empresa, eles me compraram do clube E aí eu tive minha primeira viagem Pra Coreia, pra Coreia do Sul Fui pro time do Samsung Onde eu fui fazer uma avaliação. E quando eu cheguei lá. Caramba, cara, mas como assim? Você chega os caras e. Peraí, tem que contar direito essa história. Você tá jogando, você era um você tá, menino né? da periferia, daqui a pouco chega alguém e fala: Não, nós vamos te levar pra Coreia. Se, se me levar hoje pra Coreia, eu falo: você tá louco? É. Imagina, você Não, é um e lindo, outra, vale mais falava português, então. Pois é. Você tem ideia, foi um contraste, mas tudo foi tudo muito rápido. Aham. Uh -huh. Eu tava na, na Vasa, eu joguei, joguei Copa Kaiser, enfim, Copa Antártica. Quando eu ganhava a Copa Kaiser, eu ganhava as Kaiser? Né? <laughs> Pô, eu queria participar desse torneio. Tudo bem que é Kaiser, Copa Antártica é eu tenho boas lembranças. É. <laughs> e na época eu, eu tomava, bebia, na época. Queria ter uma Copa Budweiser, é. né? Oh, inclusive, lindo, a gente, inclusive você lembrou da, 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 da bebida a Copa Antártica? Foi em 99, se não me engano, antes de eu ir pro... Uhum. O... O DPD de Limeira, a gente foi buscar o uniforme no Sambódromo. Na época ali, eles reúnem lá pra distribuir, uhum. né? Se perdeu. E ali a gente se perdeu. <laughs> a gente de eu buscar o uniforme, o uniforme que me buscou. Acontece, isso acontece. <laughs> né? Mas acontece, faz parte do processo. Pô, botaram lá no Ninho também, né? Pô, tá louco? Meu, Deus, meu, Deus, pai, meu pai não sabia, cara. não. <laughs> Deixa eu ver se tem pergunta do torcedor aqui, ó. O pessoal da coleção do Jack, né? Mandaram Ali. um grande abraço, tá dizendo Ele... aqui, ó. Grande Eliseu, jogou demais em 2006. Ele mandou uma foto aqui, eu vou mostrar aqui pro se tu lembra. Pessoal da coleção do Jack que, foi, que cedeu, né? Que cede esses materiais aqui? essa Coisa linda, tô esperando um desse aqui. Que isso, essa eu lembro? Ó, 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 Essa eu lembro. Você tá esperando, nesse você, esperando um desse aqui pra você, Eliseu? Desse aqui pra mim. Ó, ó, ó. Pessoal, Diogo, Diego, vocês dois, ó. O Eliseu. É, é o El... Não é o Flavinho, tá? É o Eliseu. O Flavino é nada. O Pedro, muito menos. Ah, calma, o fala Rodrigo, por então, só o chocolate. Esse vale, <laughs> esse vale. Cara, o Eliseu tá pedindo. Esse aqui, ó. O... Pode? Posso dar pra ele esse aqui? Manda uma mensagem aqui se eu posso dar. Esse é bonito, né, cara? é bonito. O que? Dá pra ver essa foto aqui? É, bota ali antes. Qual câmera tá. será que eu pego? Acho que eu vou pegar nessa. Vamos ver se nessa aqui dá. Mandar lá camisa 5. Essa camisa aí já saiu sangue, né? Meu Deus. É sempre uma honra. Tá, daí tu foi, lá pro, tu foi lá pro, pro Xing Ling. Fui pra Coreia do Sul, né? Nos times do Samsung. E aí foi engraçado que. Aí sozinho, Elisoto? Fui sozinho. E o velho Deus. Piando e eles eu dentro do avião, tremendo e, de medo. E de o véio, primeira e, viagem? O velho deixou? Você imagina, Caramba, cara? Imagina, cara mano, primeira primeira viagem. viagem. Marinheiro de primeira viagem. Literalmente. Daqui pra Coreia de avião. Eu nunca tinha viagem um de avião. Não? Grupo de quê? De, de jogador ou foi só tu? Fui sozinho. Meu e porra. essa história é bem bacana, essa história é bem legal. Oh. Tá tem... um cigarro aí, irmão. Cigarro não serve que nós vamos contar na nota cara. Tem um tempo, <laughs> tem um tempo. <laughs> tem um tempo tem um Porque tá tempo. você tempo, vem, é, é sai tempo, da periferia, é, vai pra um time, faz a avaliação, joga o Matar São Paulo, aí vai pra um time de quinta divisão, daqui a pouco uma empresa te compra. E aí, a empresa tá, você vai vir pro, pro Santos treinar, e nessa época eu fiquei... 30 dias no Santos treinando. Na época, Pablo Costa, Robinho, aquela galera toda, Diego. Tinha um pessoal até do Roma, que tinha sido campeão da Taça de São Paulo na época. Foram para lá. E, e a gente me integrei junto com os meninos tá. e aí treinando. Tu vai contando e a hora que tu mudar de posição, tu... Eu tu, aviso. Tu grifa. Pode deixar. Aí, nesse período que eu tava no Santos, o pessoal tu vai pra Coreia. Eu falei, rapaz, tu me comprou faz 20 dias. Agora, mais 25 dias eu tenho que viajar, mas... Pra... E passaporte, não sei nem o que, que é passaporte, e todo errado. eu falo assim: Meu Deus, cara, que legal, que coisa, né? E não acreditavam, né? Que eu ia realmente pra Coreia. Os caras falam: Não, tu vai pra Coreia, cara. Aí, tá bom, beleza. Eu, dez dias depois, tava eu embarcando. E... Aí você viu que era verdade, meu E aí, aí eu botaram uma viagem verdade, verdade. E o engraçado é que eu fui sozinho. Aí eu falei: Tá, e como é que eu vou chegar lá? Eu vou chegar lá, eu sei eu vou chegar de avião, tal, beleza, mas tal. E aí? Depois, Quem que vai me receber uhum. lá? Não, o pessoal vai estar tá lá com uma placa com seu nome na Coreia, com uma placa com o seu nome. Tá, mas para me chegar na Coreia eu tenho que fazer uma conexão. <laughs> que ônibus, uma eu, conexão. Pego? Uhum. Que ônibus eu pego? Aonde? Na França. Aí tu vai... <laughs> tá bom, eu vou para Johannesburg, para África, fui para África, Johannesburg uhum. e de lá você vai pegar o voo para Coreia. Tá, e como é que eu faço de lá, de Johannesburg? O que, que eu vou fazer dentro do aeroporto lá? Como é que é o trajetório? Que... Quem é que vai me guiar nisso aí? Pô, uhum. Não, lá tem as plaquinhas em inglês, francês, então O Marley fala português, cara. Tu quer mandar. O... Aí eu falo, não, tu encosta num guarda e mostra o bilhete e ele vai te mostrar onde é que você tem que embarcar, cara. Eu fiquei nove horas, cara, Ai, esperando é? lá. Nove horas. O cara falou: ó, daqui nove horas você vai viajar pra Coreia e tal. Beleza. Eu fiquei rodando dentro do aeroporto. A preocupação, eu nem sabia. E em cinco horas eu não sabia onde eu ia embarcar, o portal que eu ia entrar. Uhum. E aí fiquei lá, pô, todo preocupado, cinco horas preocupado, depois o cara falou, não, tu vai embarcar ali. Tá, beleza, ali. Pega um ônibus, sai do terminal 1, vai lá pro terminal 2, e chega lá, tu pega o metrôzinho, e entra lá no. Vai sair no. no, no na onde você vai embarcar? Eu falei, tá, como é que eu faço pra fazer isso? Fui <laughs> <laughs> é que é aí o cara foi lá, né? me pegou. Falou, uhum. Eu falei, realmente. Eu falo, não sei falar francês, nem inglês, não falo mal em é mal português. Peguei e fui. Tudo em busca de um sonho. Né? Por isso que eu falo que hoje não é só futebol. Existem, são vidas através, é, né? Da... É. São sonhos, pessoas que sonham. É um sonho que você hoje está lidando, são almas, né? Então isso é, é, é preocupante quando a gente fala que, é, do futebol que ele, é, ele age profundamente, né? Uhum. É muito mais da, da, daquilo que a gente externamente vê. O futebol simplesmente só daqui, bancada, e enfim. Vai muito mais além, né? Sim. E cheguei na Coreia, beleza. Consegui chegar na Coreia. Cheguei lá, tal cara. Com a plaquinha aqui, eu desci, olhei pra tudo quanto é lado não me... e não tinha nada. Meia. Aí me deu um desespero, né, cara? Comecei a suar frio e comecei a tremer. Eu falei, pô, vou ficar no aeroporto aqui, vou dormir aqui, ninguém vai me pegar nem nada. E o cara com a plaquinha lá e ele, ah, daqui a pouco ele começou a gritar, Eliseu, eu falei, Eliseu, Eliseu. Aí eu olhei... Não, não é eu, cara. Porque o cara vai estar com a plaquinha lá. Uhum. E ele estava com a placa contrária. <laughs> Meu nome coreano na frente e Eliseu em português atrás. Ah, entendi! <laughs> é, e depois que ele olhou assim... Ele ah, olhou assim, o um negão. Só, só eu de negão na frente. <laughs> foi foi um a referência dele, Foi a referência. lá É esse dele. mesmo, é você que é o, milho, é o senhor Eliseu. É, tá, tá. Beleza. E aí foi engraçado. Aí, nesse tempo lá, fiquei 30 dias tive uma, uma pequena torção no joelho. E lá lá tinha daí alguém daqui ou não? aí tinha tinha o Sandro que jogava na Portuguesa na época e recepcionou muito bem uh -huh. lembro dele muito bem e de brasileiro no clube já era um ídolo lá e o clube é uma cidade Samsung meu Deus uma cidade e fiquei muito assim feliz de poder ter a cidade ter é Samsung é, é uma cidade dentro do clube nesse né? é assim você entra na empresa a empresa, todos os funcionários que trabalham na, na, na Samsung moram lá dentro de um condomínio gigante. E aí são os prédios, assim, tu entra lá dentro. Ó, aqui é uma parte que monta, aqui é outra parte que. que essas peças, enfim, sim, e tal. Sim. Mas é uma cidade lá dentro, né? Mas tinha fica no tinha TV no teu quarto? Tinha, não. <risos> <risos> tinha TV da Sony daí, no quarto infelizmente, dele. <laughs> infelizmente aconteceu de eu ter te dar uma pequena lesão e não assinei contrato com eles, né? Mas eu ah, já antes, tinha três jogos. De, de... Eu já tinha três jogos já, e sete gols já na. Três amistosos já e sete gols, Cara, Caramba! Eu não era muito... Como a entrar no antidão, deu certo, mas não era por isso, né? E foi nessa, batida, foi nessa batida, depois voltei pro Brasil. Aí com a lesão do joelho tu voltou? Aí voltei, tratei, aí fui pro Paraná Clube. Onde eu fui revelado realmente como atleta profissional. E saí nas uhum. capas de jornais e então, tal. Numa transição também que eu iria pro Japão. Cara, como é que as coisas, né? Isso em 2001, quando eu voltei da Coreia e tal, eu voltei bati no Paraná Clube. E aí fui pro Paraná Clube pra treinar 20 dias, que na época o japonês ia me levar pro Japão, né? Uhum. Pra fazer avaliação no Japão. E eu, ah, tá bom, vou lá. Cheguei lá com duas semanas, os caras, sua documentação, tem que fazer isso, preencher isso, preencher aquilo e tal, tal, tal. Daqui a pouco eu tava assinando o um contrato com o Paraná Clube. O Paraná Clube <laughs> na época tava indo em alta, Sem né? Lógico. O Ronaldo Alfredo, Ageu, Narciso. Era o Elcio, o volante, o Cleison, é, volante, Fernando Miguel, volante, é, Marcão, que era o goleiro, não o nosso, mas era o Marcão de, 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 de Curitiba, é, o Neneca, que era o segundo goleiro na época, então o Hilton, que na época foi pro, saiu para a Alemanha, do, do Paraná, e, enfim, só tinha um time realmente. De elite. É, de elite, né? Vamos dizer assim, pacote casa cheia. E dentro desses, desse, desse elenco, eu consegui jogar 10 jogos como titular. Então, realmente ali foi é, confirmando mesmo que eu futuramente eu poderia é, dar sequência, uhum. que eu iria chegar num objetivo que eu tanto sonhava, que era construir uma família né em primeiro lugar e, e poder é, viver, dependendo do futebol, né uhum. e daquilo que a gente vinha... Como sonho, no pensamento, eu... dia a dia construindo. Ali pingou o primeiro dinheirinho do, do futebol? Ali pingou o primeiro dinheirinho. De verdade, né? Uhum. Primeiro, o primeiro dinhe, contrato né? foi 45 reais por mês que eu recebia. Caraca. No mano. Gazeta de Ourinhos lá. Contrato profissional. Sim. Né? Que era o mínimo, eles poderiam pagar o mínimo na época e o mínimo era R$45,00 e era o que eu recebia. Então foi bem. Uma carreira bem. Assim. Quando, quando pingou difícil. o primeiro. do... Aí quando pingou mesmo de verdade. Pô, acho que eu vou, vou levar essa vida. Aí. Mesmo assim, já <laughs> a minha esposa já pegou, né? Coisa que pingou ué, de verdade, ué. eu tava casado. <laughs> Nunca aproveitou o dinheiro, então. Não, Ela só perguntava, caiu, aí tá, tá na conta, então beleza. <laughs> o Ian tá perguntando aqui pra você: Eliseu, é... hum. Ian, obrigado, tá Ian, pela, pela sua audiência aí, meu irmão. É, tá perguntando qual foi o maior desafio da sua carreira. O maior desafio da minha carreira foi quando eu tive que tomar uma decisão é, se eu realmente iria continuar no futebol ou não, que ali comprometeu é, toda uma estrutura, né? Meu filho, na época, ele. Minha esposa engravidou. Depois, depois eu vou contar pra vocês se chegar na China, na Coreia. Tal, depois eu chego na China. E aí depois eu chego pro Japão. Mas <laughs> a dificuldade. Pensa com... no negão Xing Ling. <laughs> negão foi. Né, negão não, não, Xing Ling? Não é original. Não, não, não é original. Não é original. <laughs> e eu fiquei um tempo no Botafogo de Ribeirão Preto, onde eu tinha. Eh, Feito né, uma competição lá, razoável, com o pessoal também na época. Nosso time era um time guerreiro também, mas a gente não, não conquistou o maior objetivo do clube. E aonde minha esposa também estava prestes a, a dar luz ao meu filho. E estava cinco meses sem salário. E, e eu morava junto com a minha sogra na época. E nisso minha esposa falava todos os dias: Teu filho vai nascer e aí como que vai fazer? E uma das coisas que eu pensei ali foi parar de jogar, pra poder trabalhar e, e sustentá-los, né? E aí eu lembro como o pai sempre falava: você tem que honrar aquilo que você faz, aquilo que você fala. E quando se trata de família, é, eu nem ainda tive a oportunidade assim de chegar a esse ponto com a minha esposa e trocar ideia com ela a respeito disso mas foi um momento que me doeu muito porque eu ia abrir mão dos meus sonhos e abrir mão de, de tudo que as pessoas falavam na época de, de ah, você não vai conseguir você não vai chegar é, não vai sair daqui não vai você não vai virar é mais um que vai ser frustrado e eu tive que lutar com tudo isso antes e quando eu tava prestes a, a alcançar o maior objetivo, né, que era poder dar um salto maior na minha carreira, onde eu estava me projetando, e foi um momento de transição de posição também, e foi muito difícil ali, foi uma das, das decisões que eu iria tomar, ia comprometer todo o... E mudava o, toda a tua vida, é, né? Ia comprometer toda a história, né, de é. futebol, ia mudar tudo, e eu não iria dar ao meu filho, à minha esposa, aquilo que eu tinha sonhos, né? Que era poder viajar, sair com eles, dar o melhor sempre, como o pai quer pro Viver, filho, do, do, família, futebol, viver do futebol. É, é. E ali foi um dos maiores desafios. E qual eu foi sei. a luz que fez você decidir pelo futebol? Quando ele nasceu, aí eu lembro que eu tirei uma nota de 10 reais do bolso e uma receita de 800. Saí <laughs> na farmácia e aquilo ali, eu fiquei muito mal. Porque... É uma responsabilidade muito grande, família. E, e hoje família para mim é tudo. E, e ali foi onde a gente teve um pouco de tranquilidade. E aí apareceu uma luz. E aí me proporcionou a, a poder ir pra China. Que é onde eu vi que as coisas iam... Iam clarear, né? E aí as coisas aconteceram ali. Mas não foi na não foi sequência ali do Paraná, né? Não. Isso, né? Já tinha saído do Paraná, já tinha. Você tava cinco meses sem receber no Botafogo. <laughs> Botafogo de Ribeirão. Botafogo. E aí você saiu de lá, não recebeu. E aí, não recebi, e aí foi você pra. Quer mandar algum abraço, não? <laughs> não, eu tenho carinho por aquele clube, torcedor, <laughs> os caras são. Se pagaram? Eu acho que assim, uma, uma, são situações que clubes passam, a gente tem uhum. que entender isso é, também. São né? fases, né? São fases da vida e a pessoa tem que entender. Lógico, o profissional, ele é digno do seu salário. Isso a gente não abre mão sem nunca, né? Mas são momentos que a gente... Como é que você entrava em campo, é... cara? Cara, assim, futebol não tem essa. Juiz apitou, acabou. Apaga isso, né? Apaga. Você vive o dia a dia, mas a hora que chegou ali dentro, você treina, você sempre... O atleta de alto rendimento, de alto nível, ele treina sempre numa perspectiva de melhora, de poder uhum. dar um salto na carreira. É em busca de um sonho. E Isso tem um preço e quando vem as adversidades você tem que se auto superar. Se você que realmente quer chegar tem que se auto superar. E de repente essa adversidade toda vem. A gente tá falando aqui de uma situação, né? Claro, financeira, pontuando. Mas não é só isso. É, o dia a dia não é só você são os companheiros pessoas que têm família pessoas às vezes estão passando necessidade você tem que estender a mão com aquilo que você não tem Eu acho que tá então, ruim tem um companheiro é, tem pior, pior. É. e isso envolve tem pessoas às vezes que tá com um filho pequeno no colo E não tem o um que comer não tem uhum. leite tem nossa é terrível então são os momentos assim que que marca né a vida da gente são momentos que que é difícil pro, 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 pro atleta tomar uma decisão. É, difícil, é diferente quando ele tá no final de carreira, que ele toma uhum. uma decisão e fala: não, parei, beleza, ele já sabe que não vai prosseguir mais. Mas foi um dos momentos difíceis assim, mas eu Tive vários momentos, mas esse foi um que mais marcou, assim, sabe? Que é onde foi a superação, e aí a gente conseguiu sobressair de tudo aquilo, uma, com o suporte da família, né? Hoje, isso que ano que era? Isso foi 2004. 2004, ah, aí você foi pra, pra China. Aí eu fui pra, fui pra China. E daí lá recebi em dia. Aí lá recebi, em dia. recebi em dia. Aí, aí foi você, como, sua esposa. Como é que surgiu? Pô, tava na Coreia, voltou e agora a China? É porque na época eu a empresa, assim, lá. Ela... Da, Pegava o continuava... porque tinha na época o direito federativo do atleta. Sim. Então eles podiam pegar você aqui, ó, sair do Atlético Mineiro, vou pra tal lugar. A empresa fazia isso com o atleta. Então tu você tava assinava, mesma... procuração... e tava Na mesma na... empresa do... É, até 2004. Eu fiquei ali na mesma empresa. Tá. E, e aí dentro de, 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 dessa situação toda, é, foi surgindo as oportunidades, né? Só que aí pra China já foi com outro amigo meu, que surgiu, ele veio fez um convite me, me apresentou um chinês e aí a gente conversando o Benê na época era é um ex-jogador do São Paulo um ex-atleta do São Paulo na época do Tele Santana e ele me conv... a gente como ele a gente morava no mesmo bairro que ele e depois de muitos anos a gente começou a, voltou a falar de novo né pelo fato de estar muito distante e aí ele conseguiu é, com que o chinês me levasse né para a China para fazer uma avaliação e chegou lá e passei no teste passei na avaliação e a gente pôde dar um. Quanto tempo você ficou lá? Eu fiquei na China. Eu fiquei na China seis meses, Foi minha temporada. Não era um bom salário daí? Mais ou menos. Não foi ah, com um bom salário. Tinha salário? salário tinha, tinha, tinha. pagava Tem em nada. dia. Pagava <laughs> em dia, mas foi mais ou menos. Aí você mais voltou mesmo. pra qual clube depois no Brasil? Depois que eu saí da China, eu voltei. Mas a moeda de lá dava pra, pra guardar? É, em e... dólar? Eles é? pagavam o salário em dólar. Em um dólar? Né? Ah, aí é. era pra fazer uma caixinha, né? Uhum. E... e aí, eu voltei da China. E aí, se eu me recordo bem, quando eu voltei da China, aí eu fiquei, fiquei em casa. Fiquei, um, se não me engano, um mês, um mês e pouco, quase dois meses em casa, sem clube. E depois eu fui, acho que fui pra Francana, se eu não me engano, uhum. jogar a Copa Paulista, né? Porque era a Copa Coca-Cola, né? E eu oscilava muito. Mas ali, é quando eu fui pra China, já foi no, no, no momento também de transição de posição, né? E, e isso foi na época o Roberto Fonseca, era o treinador nosso no Botafogo de Ribeirão. E aí ele pediu para mim jogar, fazer um jogo amistoso de volante. E segundo volante, né? E falou, Eliseu, quebra esse galho para mim, meus volantes machucou, como você tá treinando aí, cara. Você é um atacante forte, marca bem, então chega de fora da área compra um a ideia, vai lá, faz esse jogo pra mim, te prometo que não vou te comprometer em nada. Falei, beleza, vou lá. Aí ganhei um radinho, melhor jogador em campo. De <laughs> é igual aquela história do jogador, né, que ganhou moto motor rádio, aí o cara falou, ah, a moto eu vou vender, o rádio eu não sei o que eu vou fazer. E aí, pô, foi legal, e aí, aí depois dali, da... ele falou, ó, daqui pra frente, cara, tu não fica mais desempregado. Porque naquela época era difícil pra arrumar emprego. E aí ainda... É, tinha largado a empresa não queria mais trabalhar com a empresa enfim outros motivos enfim situações assim que acontece tem momentos que tem que tomar decisões e quando decidi aí eu parti com a cara meti o peito e fui atrás ligava para os companheiros de trabalho e tal e a gente ia sempre um empregando o outro indicando o outro. que legal o jogador se, a, se ajuda muito se ajuda, né? se ajuda os bastidores bastante. a galera inclusive depois que eu fui sair da Francana fui pro comercial de Ribeirão e aí fui jogar, eu joguei nos dois clubes ali, né? Na minha estreia no Botafogo contra o Comercial, eu fiz gol no Comercial, e na minha estreia do Comercial contra o Botafogo, eu fiz gol no. Botafogo. <laughs> foi bem legal, foi bem legal a história ali em Ribeirão. E aí depois que eu que eu saí do, do Botafogo, fui pra Francana e fiquei aí mantive a posição de volante. E aí voltei pro Comercial no, no ano depois, né, que isso foi em 2005, foi opção no tua Paulista. De, de ficar no... Foi, eu peguei gosto, é. né? Tem gosto ali, marcar, jogar, mais, ter mais contato com a bola. E eu gostava muito disso, né? E centroavante ah, tá eu batia muito nos zagueiros. E daí na época que você teve essa, <laughs> essa transição. Ali no meio não batia ninguém, né? É, não. quase nada, né? Não. E aí, quem que jogava no meio nessa época, assim, no Brasil, que era tipo, que tu olhava assim. Eu porque... gostava do mineiro jogar. Sim. Eu olhava muito ele assim, jogando e via. Ele é ele algo tá... diferente. Ele tava no São Paulo, né? No São Paulo, né? era diferente. Era, diferente. Pô, diferente. Ele era muito diferente. Então você olhava assim, não era um, um volante que só roubava e entregava. O cara pisava na área, fazia gol e, e enfim. E aquilo pô, me inspirava. Eu falava assim, cara, quero ser igual a esse cara aí. Você não foi igual, pelo menos <laughs> você não chegar pô, onde ele chegou, pô, é pelo pô, menos nem igual. Uh -huh. <laughs> Força física tinha de sobra, né? E E aí depois quando eu voltei pro Comercial, aí joguei o Paulistão. Joguei o Campeonato Paulista para a segunda divisão, né? De Paulista na 2. Aí dois jogadores que veio do, do Comercial veio pro o que era o Marcinho, um atacante que é de Floripa, mas chama a vez de Marcinho Beija Flor. O Rodrigão, zagueiro, que era do Rio de Janeiro, carioca, que veio para cá e o Gilberto, goleiro, que veio para cá em 2005. E aí eles precisavam de um primeiro volante aqui. E aí, na época, o Nereu com o Arthur Neto, eles estavam atrás e conversaram com os meninos, né? E aí, os meninos, ó, oh, tem um, um moreno lá, o Eliseu, jogou com a gente lá, volante, primeiro volante, jogador de pegada e tal. E aí ele falou, eles me ligaram e falaram, você tem material? Eu falei. Tenho, chuteiro, um calção. Fala não, não. <laughs> <Vale, risos> lá. Claro, Abra, eu não pô, é, que eu não, jogo como. Não, não, não tinha link, não tinha nada. Tinha, era fita, cara. É. tinha que rebobinar a fita, ah. montar a fita, levar pra passar pra DVD e aquela coisa toda. Dava trabalho, tinha custo e. Foi sem dinheiro, cara. É duro. Como é que vai fazer material, né? Não tem como fazer. E aí, pô, vim pra cá, e aí eles me ligaram, consegui, vir para cá pro Joinville. E aí, uma das primeiras palavras que o Nereu chegou e falou, eles é um time grande, é um time grande, e esse time projeta. O atleta que vem aqui com comprometimento, seriedade, e sangrar e honrar essa camisa aqui, ele vai sair daqui honrado. E eu falei, Nereu, é e ele é ele, diz, oh, é isso mesmo. Joinville é time grande. E aí eu tinha ouvido falar bastante do Joinville, né? Mas não tinha noção realmente era. E, e eu cheguei assim fiquei até um pouco, né? Falei pô, como é que eu vou chegar, né? No... E um time ferido que já tinha, se eu não me engano, ele tinha caído na Série B, né? em 2005 foi 2000, 2004, se eu não me engano, Joinville caiu da Série 24, B para C, né? né? É, quatro. Que aí em 2005 tinha a Série C. É. E eu cheguei no meio do ano. E aí ele chegou e eu falei: Ah, trabalhar. O negócio é trabalho. E comecei, comecei a trabalhar. Então você pegou e... só a Arena, né? Pegou o Ernestão, né? Não, peguei a Arena. Tinha acabado de inaugurar a Arena, né? Tudo novinho lá. O Arthur Neto. Era o... era o Arthur Neto, treinador. E aí foi um dos grandes desafios, né? Porque eu vi um clube grande uma posição diferente, mesmo já ter passado por Atlético Mineiro é, enfim, é, Paraná Clube outros clubes mais é, o Joinville já foi algo diferente, que eu senti algo diferente, e aí como honrar esse clube? Eu falei, é trabalhando antes, Trabalho. antes de tu falar como honrar esse clube, nós vamos honrar os patrocinadores né Rodrigo os parceiros do Jack né Rodrigo? Exatamente. primeiramente, boa noite a todos Boa noite à torcida tricolor, mais uma vez aí. E voltei, né? voltou. ano passada voltou. eu não estava. Pra quem não conhece o Rodrigo, é a voz da consciência, né? Tinha <laughs> é um programa mano? que falava, né? A voz da consciência. É. Qual que era? Do Marcos Mion, né? Que tinha a voz da consciência. <laughs> Exatamente. Consegui o alvará hoje. Consegui, consegui? consegui? Não. <laughs> mano, Dois dias seguidos, né? <laughs> no teu aniversário, tu fez aniversário mesmo ou tu saiu por aí? É, no RG tá dia ah, 12, entendi. né? É todo ano ele faz aniversário. Tô... Né? Sempre na mesma data sabia uhum. ah. Não, não. Nesse ano caiu no dia 12. Ah, entendi. Eu. Só lembrando ao torcedor não deixar de nos acompanhar no nosso Instagram oficial, que é o Jack Underline Oficial, né? E dando aquela passada nos patrocinadores que sempre estão nos apoiando aí. Tanto o João Video Esport Clube, quanto o podcast do Jack. A Crona, a Champion Watch, a Orbank, a Cepati, ProMed, Ebury e Asas. E também não deixe de ligar o sininho, né? Da TV Coelho, para toda quinta-feira um episódio novo aí. Perfeito. Lembrando, tá, torcedor, que na quinta-feira que vem, como o Joinville enfrenta o Brusque em casa, não teremos o podcast do, do Jack, porque, obviamente, vai ser no mesmo horário. E a gente vai sortear daqui a pouco dois ingressos para esta partida. O Joinville joga sábado diante do Figueirense e aí depois em casa na quinta-feira. O Joinville tem dois jogos em casa, né? Joga em casa com o Brusque e depois em casa no dia do seu aniversário é, diante do Barra. No domingo. Aí é pra emplacar seis pontos, quem sabe buscar. Três, Dois lá. ingressos é. e duas peitas. É, dessa daqui, ó. Dessa, essa peita aqui, ó. Aí, essa é é, manequinha é bonito, né? Mas a camisa é bonita. Tá fininho, né, cara? 4 <laughs> quilos do peso ideal. <laughs> peso de um elefante. Do hipopótamo. <laughs> Vocês é, estão comigo beleza. ou estão com Sa os caras? Não, eu tô com os caras. Não, não mentira, eu tô contigo. O, o, os caras não responderam para te dar isso aqui. Ele vai responder, vai Ele vai responder, né? Diego, Diego, Diogo, Diogo, é. Diego, dupla de dois. Dupla, dupla de dois, Diego, Diogo. Teu sonho é um desses, Alison? Sonhei. Né? Minha esposa vai gostar. O, ele tem a tua camisa lá guardada, né? Tu viu, né? Sim, viu, é, cara? faz é sujo é de barro ainda. E é tua que tu jogou. E ele honrou mesmo, falou: isso aqui eu vou guardar, e e isso. Um dia eu vou mostrar para ti isso. Será que não é só foto, não? Um dia eu vou falar vamos... pra ela, traz ela. Não, vamos lá visitar ela. Eu... É, vamos, vamos, vamos lá visitar vamos, vamos, vamos sim, eu vou. Não, fechou. Aí, ó, viu, Diego e Diogo? Dupla sertanejo. O cara vai visitar vocês. Mandar um abraço para toda a rapaziada que tá aqui ó, no chat do podcast do Jack Tá aqui o Felipe Grutka, tá aqui o Matheus Lutenberg, também Vinícius Henrique, o Ian, Leila Jimenez Hernandes, dando boa noite, Vinícius Henrique. É, boa noite. Como está sendo fora de campo? O time está unido com fome de ganhar? Você que está lá nos bastidores agora e está dentro, lógico, da equipe técnica, né? Tá todo dia com os caras. E aí, como é que tá esse ambiente externo? eu falei para não fazer pergunta difícil, né? É. <laughs> <laughs> Ei, tu lembra do ponto que a gente parou, né? Agora já esqueci minha memória é curta. É, lembra das paradas dele. Ah, nós temos um tempo né? Não, vem, vem o... de volta lá no início. <coughs> é. Respondendo a pergunta assim. A equipe toda de trabalho está bem unida, são jogadores comprometidos. É... O trabalho tem sido feito diariamente, com os mínimos detalhes. É... Bastante funcionários do clube ali integrados no trabalho, uhum. dando suporte, né? Todo o suporte necessário para a comissão é, técnica. Até o Eliseu pode falar pro, pro torcedor, é a tua função lá, né? A gente falou convive lá, tá? Né? Isso, a minha função hoje, como auxiliar da casa, né? Então eu. Tu sempre foi o bombeiro, né, cara? É. Sempre apagando incêndio, né? Essa função. Mas é... o teu tá garantido lá, né, cara? Se é. é do clube, o clube não te abandona, né, cara? Não, o clube tem. Você não abandona o clube? Não, né? é, o clube tem honrado, o clube tem honrado. E é sempre assim: as pessoas que trabalham sério, as pessoas que têm. É, que trabalham. Eu falo sempre, né? Verdade e transparência. Uhum. E muito trabalho e honrar aquilo que faz. E eu acredito muito nisso. E por isso. Joinville tem dado respaldo, tem, tem sustentado ali o Eliseu e sabe da importância, e eu também sei a importância que é honrar a camisa desse clube, honrar a cidade, é, todos os envolvidos, né? A gente sabe dessa responsabilidade imensa e a gente tenta da melhor forma possível é, retribuir, né, com o trabalho. Sim. isso a gente tem feito todos os dias, por isso. Agora, se eu não me engano, acho que hoje, que eu tô completando, quatro anos dentro do clube, acho que hoje, dia é 19, alguma coisa assim. É, tanto tempo, né, uhum. é, também como atleta foi um ano e meio, e agora próximo de quatro anos dentro do clube honrando, e isso é louvável, né, tanto da minha parte, eu agradeço muito a Deus pela oportunidade que o Joinville tem me dado, de poder trabalhar, poder crescer dentro do clube, como profissional, como pessoa, como uhum. pai, e isso a gente é grato, sim, sempre você ser grato pelo Joinville, sempre, e... O trabalho que está que, que sendo executado, está sendo executado com excelência. Como eu disse, são os mínimos detalhes. É, a, gente entra, se a gente chega no clube de manhã, sai, a, a, sai tarde justamente é, cuidando né, dos, dos mínimos detalhes diariamente para que as coisas possam ocorrer. A gente sabe que é uma dificuldade imensa. Né, você também montar uma equipe com pouco tempo de trabalho uhum. e já em busca de um, de um resultado tanto tão esperado, né, que tanto torcedor está esperando de uma colocação melhor no, na competição, de buscar os objetivos que tem traçado, né, é, para que o Joinville possa voltar a ter série novamente. Enfim, isso tudo a gente sabe, né, que, que, que é uma responsabilidade muito grande. Se todos não estiverem envolvido com o mesmo pensamento, o mesmo objetivo, a gente sabe que se torna um caminho mais difícil mas você vê a luta, né, de, de todos os envolvidos, diretoria, presidente, todos aqueles funcionários do clube que estão trabalhando lá diariamente para poder colocar o Jack no lugar onde ele nunca deveria ter saído e e vai ser uma das maiores felicidades da minha vida a hora que o Joinville voltar a ter série novamente, a hora que o Joinville voltar a ser o protagonista das competições que disputar futuramente, eu vou ficar muito feliz quando isso acontecer, mas é... Afirmando a pergunta do amigo, é, enquanto a isso, pode ficar uhum. tranquilo que lá dentro não tem faltado é, esforços nenhum, lá dentro não tem faltado trabalho, respeito, e isso é importante, é um grupo de respeito, e com certeza a gente torce para quem plaque, né? É, eu, às vezes dou exemplo do Flamengo quando teve aquele O time dos, dos Galácticos na época, uhum. né? E a gente sabe que o resultado dentro do campo em si, ele é construído de uma maneira, é, também, é, de, a decorrer do trabalho, vem por natural. Ele vem ser construído, as vitórias vêm, mas a gente sabe que tem um trabalho muito grande uhum. para que isso venha acontecer e a gente está fazendo de tudo para que esse, chegue esse momento do torcedor comemorar <laughs> e é o que nós ali dentro do clube hoje todos envolvidos é o que mais quer ver o torcedor feliz novamente o clube é, com alegria de novo poder é, usufruir desse clube maravilhoso que sem palavras. Maravilha. O Pedro até o Eliseu ele ele está ele aqui como hoje faz parte e tá junto nessa caminhada. Do, do Joinville rumo à vaga série D, rumo a uma baita colocação no Campeonato Catarinense, que daí é, culmina com essa vaga na série D do, do, ano de, do ano que vem. Quem sabe, daí, na série D, com muito mais recurso, um, um tempo maior de preparação da diretoria, da comissão técnica de né, para contratação de jogadores, enfim, para que se mantenha até um elenco um trabalho contínuo, né? A gente possa, quem sabe, já daqui a dois anos estar numa série C. E depois uma série B e, e, e circular nessa onda ali. Série B, quem sabe belisco uma A. Enfim, pô, eu vi esses dias um, um, também mais um. Eu sou o cara dos dados, né? Sabe, né? Tem dado. T tem é, dado, tem, tem, tem dado, dado, dado em casa. Bastante. Cara, desde 1999. Desde 1999. O Havaí. A, B, A, B, A. Olha quantos anos, cara. Olha quantos anos, cara. Isso é trabalho. Isso né? é trabalho. E se ah, Deus quiser. O Joinville vai ficar nessa vibe Quem sabe a gente fique 20, 30, 40, 50 anos A, B, A, B, cara, é isso É, é isso e quem sabe um, um dia, ninguém sabe daqui a 50 anos o que vai ser Mas o ele pode ser um, um dos grandes do Brasil enfim, a gente não sabe dia de amanhã, mas circular e andar nessa vibe de A, Série A, Série B, Série A, Série B é, é sensacional. E o Eliseu vai falar muito aqui do momento atual do Joinville, porque eu sei que tô, os torcedores estão perguntando, ah, como é. é que tá o time, como é que tá o jeito. A gente vai falar do momento atual, a gente vai passar nessa ordem cronológica dos fatos para é, ver a carreira do Eliseu, conhecer mais quem é o Eliseu e depois sim, daí a gente vai... Focar no que está sendo feito agora, o que está sendo feito agora, é, falar dos próximos jogos, o jogo de ontem, o, o Eliseu analisar, como é que está, assim, assim, assado, enfim, aí ele já vai passar a escalação do jogo que vem, né? <risos> <risos> é mais ou menos isso, entendeu? O oh, é Quer mais viver mais na mesmo rua, mesmo. <laughs> né? É bom ver na rua, né? É, mas todo ou mundo menos ou menos É mais ou menos isso. Mas enfim, a gente vai passar nessa ordem daqui a pouco a gente volta para o tiro Lilibichand, tem dois ingressos e duas camisas do Gordo, ah, quer dizer, do, do Jack aqui tá bom falei alguma coisa falei demais né cara posso ir ô, embora agora falei ô, bastante, vou falar em, em vamos falar da carreira dele não, não esquece não mas eu quero fazer uma pergunta falar em falou do gordo é... um beijo do gordo ah. é, tu como um atleta negro passou por dificuldades nesses países lá bom, por incrível que pareça não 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 eu falo que o futebol ele ele proporciona é, momentos maravilhosos para o atleta. Claro que tem países, né? A gente viu aí, a gente até fica triste, né? Com alguns casos que houve na repercutiu nas redes nacionais, internacionais, pra, o atleta sendo ofendido, jogou banana Isso dentro é, do estádio, é, é. chamando de macaco, aquela coisa toda. Cara, graças a Deus assim na minha trajetória, todos os lugares que eu passei, Deus teve um cuidado especial ali com a gente. Eu feliz a, Deus, a gente nunca, boa demais na casa nunca, é, nunca sofremos, nem assim, nunca sofremos né, nenhum tipo de preconceito ah, é. nada, graças a Deus a gente ouve né falar, sim, sim, sim. mas isso existe, Deus, mas não é não comigo chegou, não, não, não aconteceu não outra pergunta, agora mais técnica a gente sabe que o futebol asiático é um futebol regradinho e os caras são corredor pra caramba e, e como é que tu conseguiu assim, tu é um cara de força física né Uhum. E eles é velocidade, né? Perfeito. Como é que tu conseguiu assim. Ajuntou o te agradável. <laughs> Os caras correm, eu, eu penso. Eu nele, só, assim, só pra baixo aqui, pra bater. <laughs> cotovelo ia pro lado, em vez de ser aqui. Eles eu... vai correndo, é. eu vou derrubando. Eles utilizam da arma que tem. Não, realmente. É... Eu já tinha passado uma experiência na China, como eu falei, mas quando eu fui pro Japão. E aí isso. É, eu tive o prazer de poder é, presenciar realmente o futebol jogado em duas linhas de quatro é, eles copiam muito também né? agora a Europa está mudando está fazendo tá diversificando várias é, situações táticas enfim mas o japonês ele é muito, é, muito robótico eles são muito organizado muito táticos né? táticos é, naquilo que eles fazem eles é aquilo que passou, aquilo que o, que o, que o treinador falou, é o atleta tem que fazer. E se não fizer, vem outro e faz. E é impressionante. E, e vem, assim, vem e outro é... igual e faz, né? E eu Tecnicamente, Tecnicamente, tecnicamente... Mudou é o treinador nome. lá, mas você nem sabia que tinha mudado, né? <laughs> o cara vai pro Mudou vestiário... Mudou o treinador, chegaram os mesmos. Como assim? Não. O cara vai pro vestiário, troca a camisa, bota a mesma e vai. É, o Japão, Coreia, China, e fazem eu sabia, 11 eu competições. Eu falei, né? Desde 2001, o Japão já me perseguia, né? Que eu fui para o Paraná Clube na época com a intenção dos caras me levar para o Japão, mas ainda bem que não fui por eles. <risos> <risos> foi, né? Que eu vim. Aí, sim, aí veio aquela situação toda. Como é que eu cheguei ah. no Japão? Através, claro, é, de tudo que foi construído aqui no Joinville que aí é a questão de ah, honrar. Tá. A gente chegou no, no Joinville, vamos falar Isso. um pouquinho mais da tua época do, do Joinville. Aí eu... Que aí é a questão de honrar o clube, de honrar Isso. a camisa. E o torcedor que, na época, acompanhou o nosso trabalho, não só meu, mas não só eu, mas de outros atletas. Lembra atletos, outros nesse, também. Nesse time. Nosso time, na época, era o Gilberto, né? Buzeto, se eu não me engano, era o, era o, era o, o, o goleiro segundo, né? O reserva. E depois o Buzeto saiu, aí veio o, o William depois eles contrataram o William né? O espigão, que era uhum. do Marcílio, né? Uhum. Não sei se ele vai recordar disso, mas acredito que sim. E aí... Tinha o Rafael Tesser. O Rafael Tesser foi em 2006, né? Quem é esse Rafael Tesser? É, quem é esse não Tesser? É ele? o Chuchu de Nariz. <laughs> meu Deus do céu, cara. O Tesser não dá, cara. O Tesser ele, ele é, é muito do... querido, cara. Ah, eu amo o querido. problema dele é que ele respira. Dormindo, ele é. é... O problema dele é que ele, ele respira, só isso. Ele é muito fera Porque ele é meu vizinho de porta, daí acaba o ar na minha casa. <risos> <risos> ah, tu sabia? Vamos contar a história do. Então, <laughs> Nós podemos falar a história do Tessa, né? Meu Deus, ele, de amanhã agora. ele vai me bater. Ele, o Flavinho saiu da casa dele, uma música alta rolando. É, boa. Luan Santana. Nossa. No talo. Adivinha Aqui. quem era o vizinho que tava com a fitinha não, não na pedido. cabeça. Meu Deus. Juro por Deus, cara. Eu abri a porta do apartamento e falei, pô, quem é que tá escutando Luan Santana essa hora? Mas era é só você fazer assim que eu volto. <laughs> Ele tá chorando, chorando emocionado. Eu filmei e joguei no grupo. Foi ou não foi? foi. É manda, verdade. Manda para mim, cara. Cara, tem, tem isso aí? Tu tem ainda, Tem, tem. manda, manda para mim que eu vou guardar. Eu vou guardar. Só vou postar no Insta, vou guardar. <laughs> ele é muito fera. Eu tenho eu, eu o isso no Instagram, tá? tá, eu não vou lembrar a escalação não, é. Mais é. exemplo, tinha o Rafael, não, da 2005, né? O Rafael chegou em é. 2006, né? Isso. Foi pro Catarinense ele chegou, né? Mas na época o Emerson, o Lica, os dois zagueiros, né? Aí nós tínhamos o Rodrigo Ninja, que era, não acho que o Rodrigo Ninja veio, não veio veio ali 2005, o Rodrigo Ninja. E aí tinha o Claudemir, Claudemir o Ceará que era o volante que veio do Sertãozinho, o Lobinho. Sabe quem é o Lobinho? Não, ah, não sei. Não sabe? Eu acho que não. Se ele não tiver aí, ele deve estar tá vendo a gente aí. Ah. Um abraço, Lobinho. Serginho Catarinense. <laughs> Lobinho. Depois você pergunta pra ele por quê. Ah, amanhã eu tô no CT, sabe? Querido demais. Um abraço, Lobinho. Você e tua família são especiais pra nós. Tem um carinho especial pra você. Tô vocês. vendo que é especial. Não, ele é. Ele é fera, é muito fera. Gente boa demais. Esse é do bem, cara. Sensacional. E joga um pouquinho também, tá Demais. Mesmo velhinho desse Mas jeito, eu não gostava né? muito, não. Eu falei pra ele esse dia: eu não gostava muito de fazer dupla contigo, não. Porque eu só corria, tu só olhava Ai, e falava isso. assim. E quando eu não dava bola nele, ele ficava irritado, que ele Sério? era, eu, eu, ele era ele, brabo. Ele, ele era brabinho. É. Mas a gente colocou ele na linha. É, é. <laughs> e aí Serginho Catarinense, Marcelo Silva, Vaguinho. Aí depois veio Fábio Flávio Fávio Oliveira. É. O Flávio Guilherme... É, aí tinha uma galera... Galera boa, né? Tinha uma galera boa. Quem tu botou no banco dele? Aí tinha, na época, os meninos... Que, que eu frequento, que estava ali próximo também, integrado no trabalho... Que era o Leandro Bambu, Leandro Souza... Deus. O Ramires, né? Que atingiu, né? Graças a Deus... Que menino de ouro, menino... É, ele Foi merecido tudo certo, que ele conquistou certo. na vida a gente presenciou a trajetória desses meninos ali ele Deus abençoe a vida dele, tremendamente. A gente sabe o quanto que ele passou para chegar onde chegou ali. Parabéns mesmo por uma carreira brilhante que ele fez, que ele construiu. E a gente sabe o quanto ele ele queria, né? Aí poder chegar onde chegou e graças a Deus isso aconteceu. E o Douglas também, que teve a oportunidade de, de jogar com a gente ali, na época, que eram os meninos da base, na época o Nardella era o coordenador ainda da base é... se eu me recordo bem, também o Ricardo, o Ricardo Motoro que hoje é o executivo de futebol, ah, é. era o, se eu não me engano o treinador, na época da base junto com o Nardella e aí tinha os meninos ali o Douglas o, do... o Douglas chegou a naturalizado holandês né? jogou pela seleção holandesa, né, é o Douglas mesmo. Olha pra você ver as joias que o Joinville já. É, quanta gente boa já passou, é, cara. Né, cara? O William Zagueiro, esses dias que até eu tava, no, se não me engano, no Concorde, jogou contra nós aqui. O William. Já tinha um elenco recheado, cara. E essa meninada ali era difícil, hein, quando dava coletivo. <laughs> Rapaz, quando acontecia coletivo. É, profissional com juniores, escurecia o CT. Uma nuvem negra, mas tinha tanta negrada. <risos> <risos> Meu Deus, a gente brincava até hoje, cara. Eu, Leandro, hoje a gente brinca assim. A gente, hoje tudo que a gente fala é, é. perigoso, né? Racismo, essas coisas, é. tudo, mas não é. A intimidade que a gente tem, assim, hoje a gente pode falar, um, a gente fala sempre um do outro. Sim. Quando liga, e aí, negrão, e aí, negrada, como é que é e tal? Eu lembro, mas aquele nossa, Maquilê lembro ah, na época é. que teve uma trombada comigo no, na arena, num jogo treino. Tá rolando Ele até abriu, agora abriu, cara, aqui os pestídos <laughs> dele, sangue pra tudo quanto é E, nossa, foi um desespero aquele dia. Pensa, duas carretas batendo de frente. <risos> <risos> e então nós tínhamos ali uma, uma galera. Top, de respeito, né, né, de né cara? De respeito, né, Porra. cara? Então, uma base realmente forte. E a torcida é pra que o Joinville volte ter uma base novamente consolidada, né? Que segura esse LCS tão grande que está aí em cima, que precisa dessa base aí para poder. Eu acho que dar desde a essa época de vocês aí que, que o Joinville não tem essa, esse elenco assim de pegada, né? Porque o, o, essa galera que tu falou era uma galera da raça. Uhum. Entendeu? a galera que chegava junto. É, não, não tinha parecia... medalhões, né? Isso, isso mesmo. O, o, realmente os que mais se destacavam o Fantique, Marcelo Silva. Né, que isso era os atacantes, que aí não tem jeito. Os caras, quando é, colocavam pra é, coisa. É. Marcelo foi conhecido como os gols bonitos, né, cara? Marcelo Silva fazia cada golaço é, na arena que é. não tinha como uma pessoa ficar comemorar sentado, os gols que ele fazia. E. o E o Fantique era correria, e o né? é correria monstro, né, cara? É aquele guerreiro, né? Não tinha bola perdida e a gente sabia. É, de... conhecia cada limitação de cada um. E dentro da, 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 da função que cada um exercia, a gente sabe que se a gente juntasse aquelas peças e todos corressem em prol do escudo, ia ser muito difícil uma equipe bater a gente. No tanto que a gente foi campeão da divisão especial na época, que hoje, se eu se não me engano, é a Copa Santa Catarina, né? Uhum. Na época a gente foi campeão já logo em seguida. E aí depois já fomos para a Série C, disputamos a Série C, aquele ano não, não foi muito legal. Não, somatéria da série C em 2006. E aí já entramos no Catarinense, já fomos vice do, do Catarinense na época. E aí já no, no ano, já naquele ano ali, passou o Catarinense, já iniciou o processo da série C, onde a gente perdeu a casa para o Noroeste, né? Perdeu uma classificação ali, a gente tinha jogado lá se não me engano, tinha ganhado lá de 1 a 0, empatado, a gente só jogava pelo empate em casa e aí aconteceu, acho que o Dinei era um atacante na época do, do Noroeste, fez o gol, uma bola cruzada, aonde nós tínhamos dois desfalques, os zagueiros não jogavam, jogou Leandro que era a reserva, o Bambu e o Benço que era volante e jogou ali de zagueiro, e o Maquerei jogou de lateral direito, para você ver como que nós estávamos bem quebrados naquela decisão ali, mas enfim é... e assim todo mundo sabia da sua limitação e sabia que se nós juntássemos como um todo é... não deixasse brecha não deixasse com que a vaidade, é, o ego, falasse mais alto do que realmente tinha um propósito muito grande, que era poder o Joinville voltar a ser o protagonista na época, até porque tinha sofrido uma queda, né? Uhum. E isso, é, a gente tinha essa responsabilidade de poder mostrar para o torcedor que o Joinville estava realmente é, ressuscitando. E ali a gente ia, era todo dia, dedicação total. E aí eu lembro que eu abri mão de muitas coisas. É, eu como atleta lado pessoal né estamos falando aqui eles eu abri a mão de sair com a minha esposa de, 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 de andar de passear todas aquelas coisas porque eu falei assim se eu quiser chegar em algum lugar eu vou ter que sacrificar nesse momento agora então eu não vou poder é, não estou falando porque as pessoas sigam esse exemplo né tô falando hum, sim, de mim sim. eles eu eu é achei bom. que era melhor para mim naquela época então eu me restringi de muitas coisas para que eu pudesse dar é, continuidade na minha carreira e, e sempre vamos sair, vamos não eu vou ter que descansar, vou ter que me alimentar bem porque amanhã é treino de novo, o Paulo vai ter que comer e o futebol é assim, se você não treinar bem, não jogar, não fizer por onde outro vem, toma teu lugar e aquela coisa toda eu falei, eu não quero voltar a sofrer de novo eu falei, cheguei aqui no Joinville, agora cheguei aqui é pra dar o um salto, e aí foi aonde aconteceu, o que chegou na, na, na final do Catarinense a gente perdeu pro Figueirense lá, infelizmente o título, mas foi aonde Joinville coroou ali. Eu fui eleito o melhor volante do estado. É, recebi vários prêmios. É, na época tinha legal, tinha prêmio Barriga Verde, melhor em campo, aquela coisa toda aí, troféu, aquela. E eu como volante vivendo tudo aquilo, eu falei meu Deus, que maravilha, né? Tudo que foi plantado no, no, no início lá, agora vem a colheita, né? Inclusive no final do ano aí o, o Mauro que na época era o presidente aí pediu para mim continuar no Joinville, aí eu tinha uhum. recebido uma proposta para ir pro CRB, foi aonde eu dei um salto pro CRB na época, e depois voltei pro Criciúma. A minha passagem no Criciúma foi uma vez só. E quando nós, quando eu cheguei no Criciúma, aí começamos o trabalho novamente, que aí na época o Toninho Camarão era o, o preparador físico, o Gelson Silva era o, treina, o treinador na época, e também abraçamos a causa... E que o Cristina também tinha sofrido uma queda, né? Tava na Série... Tava na Série B, não. O Cristuma tava na Série B. E... E a torcida precisava que o, que o Cristina também... De título, aquela coisa toda. Você veste a camisa de time grande, é isso é, aí. A cobrança é, é título. É a pressão, então, né, a gente vê nessa pressão toda. Então, assim, eu sabia que se eu fosse... É, profissional mesmo assim levado na regra comigo mesmo eu iria alcançar dar um salto maior na minha carreira onde eu poderia mudar a história da minha vida dar um conforto para minha esposa para meu filho para minha família e, então abracei fechei os olhos para isso foram lembro foram três anos aqui ó de madeira madeira e aí novamente final do catarinense perdemos, perdemos o título para chapecoense em casa foi uma frustração muito grande nosso time estava muito bem Criciúma na época e entramos na série B. Eu lembro, nós viramos o primeiro turno da série B, se eu não me engano, com quatro ou cinco pontos do segundo colocado, e a nove do quarto. Então realmente já estava desenhado uhum, para o acesso do Criciúma naquela época, de 2007. E, e eu fui coroado ali no Criciúma também como o melhor volante do estado. Foi, foi Foram duas vezes consecutivas. E quando chegou no final do ano, em novembro, é, o ciclo já estava se acabando a gente fez os pontos suficientes no primeiro turno e no segundo turno o Cristiano não foi bem aí a gente despencou na tabela mas os pontos que a gente fez no primeiro turno foi suficiente para não cair e ficou aquele clima né triste aquele clima ruim mas profissionalmente foi muito bom para mim profissionalmente foi muito bom para mim chegou no final do ano eu tava com quatro propostas é, de clubes já e o pré-contrato que chegou pro Japão, do Japão para cá. Que aí foi através do Marcos Paulo, quando ele me conheceu aqui no, no Joinville, que ele voltou do Japão, ele estava se curando de uma lesão que ele teve no adutor. E se recuperando dessa lesão, ele não conseguiu recuperar, então ele parou e ali ele começou a agenciar. E, se eu não me engano, eu falo para ele até hoje, não sei se eu recordo bem, mas acho que eu fui o primeiro atleta da empresa dele. E. E aí ele, como ele já tinha mercado no Japão, fez todo um trabalho o ano inteiro, mandou material, aquelas coisas todas. O japonês veio aqui, olhou, foi ver eu jogar, pra ver se era eu mesmo, né? Que as, as <laughs> japonês tem isso só... Conferir, né? Conferiam, ver se esse negão <laughs> E aí é incrível, né? Porque no dia 11, né? 11 de 5 de 2007, é o aniversário do meu filho. E ele tava. tava a minha esposa fez uma festinha para ele, nós tava comemorando lá. Na cobertura do prédio e um o restaurante embaixo e eu na reunião com os japoneses. E eles inclusive perguntaram, o que que. Por que aqui no Brasil né, tem aquelas luzes lá e uhum. Não, é aniversário do meu filho. Mas por que que você não tá lá? É seu filho, você tem que estar tá lá com seu filho. Não, meu filho está lá, minha esposa tá lá, eles estão se divertindo, mas eu estou aqui a trabalho. E eu estou recebendo vocês, vocês não estão trabalhando, veio para o Brasil trabalhar, então é o meu trabalho. Dá toda a atenção para vocês. é, Aquilo que vocês tirarem de dúvida a meu respeito. Isso daí foi uma coisa que marcou também. E acredito eu que isso contribuiu bastante. questão de profissionalismo que eu iria encontrar lá. E, e ali selou um... gerou um pré-contrato, uhum. onde eu fui pro Japão em 2008. Que aí foi onde eu experimentei uma nova posição lá. Ai, ai, ai. Olha, onde foi isso. Aí eu fui, fiquei seis meses, joguei os primeiros seis meses de volante. E aí um treinador japonês falou: ele disse, eu preciso de você aqui atrás, na defesa, na zaga. E aí tu pode quebrar os Ele deu uma ali. olhada lá pra frente do campo, meu Deus, comecei lá. Não, aí é nesse o dia, é cara. cara olha o que eu tô fazendo Nesse dia, eu lembro até hoje, cara. Nesse dia eu liguei pro Toninho Camarão, que a gente é muito amigo, assim. Eu tenho um respeito muito grande por ele, pela família dele. Me ajudou muito na minha carreira. E. Toninho, os caras querem me pôr de zagueiro, cara. Eu gosto de correr, cara. Eu gosto de estar tá lá na frente, eu gosto de roubar a bola, eu gosto de fazer isso, eu gosto de fazer aquilo. E zagueiro só pega a bola e toca, pega a bola e toca e corre, corre, marca, e vai correr atrás, corre pra trás, corre pra trás. Eu quero chegar na frente e eu. olha o que Deus já proporcionou pra ti, cara. Tudo que você tinha que correr pelos outros, você correu. Chegou o seu momento de você correr menos, trabalhar com mais qualidade, e levanta a mão pro céu que tu tá no Japão, cara. E vai seguir tua carreira aí. Vai fazer, vai sim, de zagueiro sim, vai sim. Pode ir. Aí ele me deu esse puxão de orelha, uhum. mas é um apoio, do um suporte e já ano beleza. Comecei a treinar de zagueiro, mas todo errado, cara. Sério? Corpo todo errado, porque, centroavante, volante. Sem dizer que na época do Botafogo passei lá, eu joguei como meia, né, Botafogo. E aí depois eu vim jogar como volante, e aí eu falei, pô, volante, passei nessas posições, agora eu vou jogar de zagueiro. Aí pus na cabeça também, eu vou descontar tudo que eles me bateram quando eu era de antes <laughs> vou descontar neles agora. <laughs> vou descer a madeira nesse. Né? <laughs> <era. Já risos> agora eu vou jogar de frente. Quem tá de costa que aguenta a pancada. Mas brincadeira. E aí eu falei: não, vamos lá, vamos. E na, na, no dia que eu joguei de zagueiro com eles, eu joguei no, contra o Vegal Tacenda, lá em Okohama. Joguei de zagueiro, fiz o gol de, de, de cabeça e ganhamos oh. o jogo de 1 a 0 Aí o treinador falou, e aí, eles você gostou? Uhum. Eu gostei, legal, né? né? Pois agora tu vai cair. Aí <laughs> ele, não, não. não, não. Pô, voltei, aí comecei a oscilar um pouco, uhum. né? Só. Só que aí, o que aconteceu? Acabou o contrato, chegou no final do ano, aí eu cheguei. Pro Brasil, falei, Marcos, não, não Eliseu, até agora os caras tá, tá em decisão, mas tem uma situação aí, pode ser que o Vegalta tal, tá, tá, que era o time que o Marcos tinha jogado, e foi contra esse time que eu fiz o gol. E aí eu cheguei no Brasil o cara, olha, Eliseu, os caras do Vegalta tá, te querem. Eles me ligaram e quer você lá. Só que lá você vai jogar de zagueiro? Porque eles viram você jogando de zagueiro uhum. e eles estão precisando de zagueiro pelo lado direito, e quer que você vai lá como zagueiro. Você vai foi falei, não vou, não. Agora, ontem <laughs> Aí já, daí fui, voltei pro Japão Aí comecei de zagueiro Aí foram os quatro anos Aí nesse ano de 2009 Eu fui o vice-artilheiro do time O artilheiro que era o centroavante tinha 11 gols Eu tinha 9 De esses 9, 8 gols de cabeça <laughs> Como zagueiro. E aí, graças a Deus, muitos prêmios lá, as premiações, assim, que, né, graças a Deus, Deus honrou. Cara, daí, quatro anos no Japão? Foram cinco anos, tudo baixo. Cinco batido. anos? Cinco o anos. É a estatura anos. E aí, foi aonde eu aprendi é, a questão. Taticamente, os caras são milimetricamente, os caras, assim, organizados. E aí, eles eu ó, meio metro, se você tá posicionado com o corpo desse jeito, a bola não entrava. Se você tá com o corpo ajustado desse jeito aqui, a bola não entra, você vai inibir o cara de fazer um passe longo e os japoneses tecnicamente eles são muito bons. Então se você dá brecha entre linhas, é passe todo tempo, então é corrida uhum. todo tempo, as panturrilhas não parava. E é 95 minutos, é 95 minutos de correria, Obrigado. o tempo todo. E pô, me adaptei graças a Deus muito bem, minha família também, aí foi onde eu vi assim os melhores momentos da minha carreira, foi onde eu vi que. Eu, eu ia perguntar agora, o, é. o, o auge da tua carreira foi no. Foi no Japão, no Japão. foi no Japão. Onde realmente eu desfrutei, né? É, mas. E um jogo, em um jogo, Eliseu, que. botar no no, no, no. no topo aí da tua lista. Aquele que fecha o olhinho à noite e lembra. O gol do título. Que esse foi. O que, eu, o que eu mais assim, porque assim nós dependíamos de dois resultados: o empate, casa nos dava o título se o Serezo Osaka eles perdesse e eles estavam ganhando de 2 a 0 do Sagantoso e nós estávamos perdendo, nós estávamos ganhando de 1 a 0 Eu tinha feito o gol, só que com a vitória deles, nós não com mesmo a vitória se do vence, Cerezo, vence. mesmo se vencesse, a gente não uhum. e no e na resenha nós tomamos um gol, tomamos um empate. Só que nós jogávamos pro empate se o Tosso ganhava. E em cinco minutos o Sagan virou o jogo contra o Cerezo. Ah. E aí nós ganhamos o título. Porra. Aí mas... por isso que marcou bem esse gol, uhum. mas assim, cara, isso aí foi, foi. Importante. Importante, porque assim, acabou o jogo, parecia que virou aquele clima de. de. De derrota? De Todo mundo de luta ali ficou. Ah, tá. Daqui a pouco anunciou no telão. O um Vegal campeão da da J-League, aí oh, começou a segunda cara, da J-League, aí começou, aí foi... Pô, Ô Eliseu, até tem uma pergunta aqui falando de melhor jogo e, e a galera do Ian Pereira, que ele fala... Eliseu, é, qual foi a torcida mais eufórica, claro, além da torcida do, do Joinville? Além da torcida do Joinville, que eu me assustei de verdade mesmo, que eu senti o negócio tremer, foi a torcida do, do Atlético Mineiro. Quando eu lembro quando eu fui estrear Atlético e Flamengo. Só. Só. <laughs> 74 mil. Nossa <Não, risos> Na Espera época, o Mineirão dela. tinha espaço, né? Pra... E aí o. Eu... Não, eu balançava mesmo, o chão balançava mesmo. Ali foi. Aonde eu vi o negócio, foi caraca, ser protagonista de um, de um, de um, de um tamanho desse aqui, cara. Eu entrei no campo e eu dei uma volta. Eles nossa, é aqui mesmo? será que é isso mesmo? caraca, <laughs> deve ser um tesouro aí, sabe né? que não foi assim foi aí que eu fui pro jogo, né, mas quando eu entrei mesmo foi contra o Figueirense, um jogo contra o Figueirense mesmo assim tinha 40 mil pessoas dentro do, do Mineirão, então foi o que marcou mesmo assim, a torcida assim. falar em torcida de novo, né, agradeceu dar parabéns ao torcedor do Joinville e todos os grupos, né Família, Família Mazoto, Caravana do Chope, é, os outros grupos de, de torcida que eu esqueci, em especial. Loucos Alambrado. Loucos do Alambrado é? E a torcida organizada, né a União Exatamente. Tricolor, que show que deu ontem. Cara, eu era de, de arrepiar. Eu precisava não, falar não. algumas coisas no microfone, eles cantando, eu esperava eles dar um tempinho assim. Pra, pra poder encaixar e acabava uma música, ele já emendava outra, uhum. e palma cara, que show, e a torcida todo mundo vem junto, né, cara o pessoal ali nas sociais, batendo palma apoiando. Todo mundo comprou a ideia do Jack, né, cara, não muito tem perfeito, mais para onde ou a gente compra e abraça esse clube é. ou a gente perde esse clube, né é verdade, e e quem viu a Arena cheia, hoje a gente é e de... Arena, de verdade foi um né? jogo assim, legal, Arena, o jogo, que mais o jogo que mais emocionante pra nós foi contra o Novo Hamburgo. Nós precisávamos da vitória aqui, aí fomos pros pênaltis o árbitro mandou voltar os pênaltis. <laughs> Como é que era o nome do cara que não é Cauê, isso mesmo. É. Era o lateral esquerda, né? Duas bica para cima aí. Eu... O árbitro volta. Não, o goleiro saiu mesmo, o goleiro saiu antes. Não, começa a complicar voltar, o Ele Mandou voltar na... duas vezes, né? Duas vezes. Duas vezes, duas vezes o goleiro mexeu. Cara, Saiu da, ele saiu do meio tem que voltar mesmo. Parabéns pro árbitro na época. Parabéns. Mas foi um jogo onde eu a toice. Acho a que o árbitro deve ter entrado lá falando perto. Pois é, toda... é presidente, eu tentei de tudo, mano. teu, teu, Cedo, teu batedor lá não, não deu a jeito. Desce da toda, meu, se mobilizou a cidade, cara, é. quando nós entramos ali. Claro que depois teve os títulos da Série A, Série sim, B, sim. A Série C, hum. mas naquela época ali tava em baixa. Eu lembro que para entrar no estádio teve que abrir a, ali, a polícia teve que abrir ali na, na frente onde a União fica ali. Uhum. Os caras não, não tinham onde pôr mais gente, teve gente que ficou do lado de fora, porque era um jogo de decisão ali, né? Ali era decisão. Cara, e eu aí quase foi, jurei um, nesse jogo foi, cara, foi, marcou, eu, cara, Não de, de, de eliminação, de raiva Tipo assim, cara, é, como foi... isso tá acontecendo, cara E eu não acredito Nós como atleta, eu não acreditava eu falei, Não acreditei, chegar até aqui isso acontecer não, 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 isso não é justo Aí eu, eu, eu falei: meu Deus, cara Mas é É pesado, esse manto aqui é pesado é, não, eu, o, Hoje, é Eliseu pesado. É mais, claro que você ainda Tá dentro do clube Mas, é eu acho que é mais sofrido quando você tá fora de campo que você não pode agir e ficar vendo aquilo do que dentro de campo, né? É. Porque hoje assim, que nem um exemplo, um exemplo básico assim que a gente consegue dimensionar bem. Hoje a gente sair hoje sete, sete e meia do clube. Hoje nós estávamos elaborando o trabalho para amanhã para os meninos. E e você faz todo esse trabalho, tudo pensado, tudo ali organizadinho. Pra depender deles pra resolver. Uhum. E nós, como atletas, antigamente, não. Aí vinha a ordem, vinha ali os comando e nós entrávamos ali. E é o seguinte: aí é, é mais fácil quando tá no teu controle. Sim. Quando você tá ali e fala: não, eu vou lá. Que aí você vai. E por mais que você não consiga êxito naquele momento, mas tu foi. Tudo se entregou. E aí tu fala assim: ah, não, tô tranquilo. Deu certo porque a gente. Uhum se matamos, mas ah, deu errado mas a gente não deixou desejar e, e esse sentimento que o atleta ele tem dentro dele é algo que só, é só ele pode sentir e hoje como fora das quatro linhas a gente sofre mais sim, mas muito muito, muito, muito Pô, é, mas você conhecedor de... das quatro sim, linhas sim, nós estávamos um assim. comentando que que no clube essa? até brincando, cara, eu tô, tô cheio de dor no corpo é muita atenção, não, não é, é muita atenção no verdade. jogo, cara. Tu, tu, vai ali, os caras tira a bola e você trava e aquela coisa toda, aquela atenção toda e aí tu tem que analisar tudo, analisar tudo o, o jogo. Tem que estar tá ali, não é? Porque tu, a gente, nós como funcionários hoje do clube não vai para assistir o jogo. Nós vamos para fazer análise, nós vamos hum. analisar, nós vamos lá. É, para poder pegar o, o, os pontos, é, ser explorado do adversário, os pontos fortes para poder estancar e a gente fica tudo envolvido no trabalho ali. Então isso tudo desgasta muito e é perigoso. Não é saudável, eu acredito. Eu, eles, eu falando, não é saudável, porque tu vê vários treinadores de nome aí que. O Maurício Ramalho, um ABC, né? O Messi, o outro infa é. infartou e é complicadíssimo. Ricardo... O Ricardo, Ricardo Gomes. Ricardo Gomes. É, o Murici parou porque é, ficava. E, e mesmo assim, eu sou um cara, eu sou proativo. Eu, eu, eu vou correr, eu tô em casa, uhum. eu saio pra correr. Às vezes meio-dia, não, não vou almoçar, mas vou correr. Uhum. Eu vou correr, vou fazer isso, vou tirar. Mas mesmo assim, é. pancada, na é, Punk, é, pancada, é pancada. Ficar vendo aquele negócio ali, cara, não, não poder dar controle. Como eu vi o Júlio ontem. para cá, é, daqui a pouco é. eu o Nossa senhora, eu falo, cara, e, e me dá uma agonia isso, cara. É, Sabe? porque quer você quer cara... que as coisas co... ocorrem da forma que... que foi treinado, da forma todo o trabalho que foi feito, que foi executado, e aí você quer que no jogo isso aconteça, mas no jogo tem várias estratégias, Sim. às vezes o inimigo ele. O... O inimigo. Às vezes o adversário ele. Ele, ele consegue te bloquear suas ações, e aí você tem que fazer uma, um tipo de uma outra estratégia para poder surpreender. O jogo então, de ontem a gente teve uma particularidade que o Joinville, acho que eu nunca vi, pelo menos. Não que eu nunca vi, né? Mas recente a gente já viu alguns, alguns episódios. Mas, cara, eles erraram praticamente todas as bolas cruzamento. E a gente teve lá no CT, lembra que a gente viu parte do treino lá? Cara, era tudo certinho, todas as bolas na cabeça da galera. E, e ontem o cruzamento saiu, cara, tem dia que não dá nada certo. Aí né, tem cara, né? também uma estreia em casa, né? É. São jogadores que também estão tá conhecendo a torcida, né? tá conhecendo a, a casa. Então, quando você... É, Pouquíssimos dizer, ali pisaram é, na arena, né? Acho que, Enan é, acho que o Henan jogou contra. Acho que o é que isso. jogou. Mas, assim, então é para eles também. É tudo novidade, Como atleta, né? eu falo isso também porque eu senti isso também. Claro, isso é normal, cara. Você é ser humano. Você chega na arena, você depara com aquele cenário todo ali. Porque hoje a arena... Cara, é um dos estádios mais bonitos que tem no Brasil. Pra... Uhum. É a arena, cara. Tudo. Claro que. É, envolve, envolve o. Envolve. Tudo isso. O próprio torcedor, né? A gente conversando com alguns torcedores ali na, na entrada. Uhum. Os caras arrepiados de subir a rampa. É, então aquilo é. Meu, é... É, é. É uma, é uma é... tensão danada, né? É cara? muita tensão o... cara. É... falar em, em torcedor aqui, um, dois aqui. O Ayrton Silveira falou é, boa noite, né? Ele falou que é sócio, chegou ontem. Cheguei ontem ganhei uma gelada na entrada foi demais apesar do resultado sigo acreditando aí o Rafa é, já emendou o Rafa Cardoso da União Tricolor um abraço Rafa falou que, é, é, que sentiu que o time está com um pouco é, de medo da, do meio para frente né chuta pouco pu, chuta pouco pro gol melhorar a pontaria né e, e, e quase não levou perigo para o adversário opinião do, do torcedor né e depois ele fala uma coisa que é legal. Mas estou com a Ayrton. Seguimos acreditando e sábado estamos lá no Scarpelli. É, tudo que vocês viram, torcedores, é, é, com certeza o Joinville também viu, né? Ajustes a, a, a ser feitos, né? melhorar a pontaria, melhorar aqui, melhorar lá. É, é, com certeza está sendo trabalhado muito, muito isso. Né? Então, obrigado aí aos torcedores que estão dando aí. É, sua opinião falando conosco. E lembrando é, é legal que daqui a pouco. Dá o, o feedback também. Sim, né? sim, claro. Daqui a pouco a gente vai ter sorteio, né? Lembrando o torcedor, né? Dois ingressos, Dois e, ingressos duas camisas. e duas camisas, das que eu estou aqui. E lembrando você, torcedor, que ainda não se inscreveu na TV Coelho, né? Faça isso. E você que ainda não é sócio do Joinville ou que deixou de ser sócio, também tem o QR Code ali aqui, ó. para tornar-se sócio. Lembrando que você. Também pode ir lá no site, né? joinville.com.br barra joga junto. Joga junto. E se você levar um amigo, o outro mês é de grátis, menos outros, é 0800. Se levar dois amigos, dois meses. Se levar 12 ou mais, tem o Murilo. Falou, né? É se levar 12 mais, nós vamos dar um presentão legal ainda. E o torcedor é verdade. Que levar 12 amigos, não vai pagar o ano inteiro e ainda ganha um brinde legal aí. Do Joinville Sport. Não, e eu tenho certeza absoluta que nós tivemos agora nessas últimas é, duas semanas aí mais de 700 associações ao clube. Então assim uma campanha sensacional que, que, que a diretoria vem fazendo e a gente conseguiu engajar o torcedor nessa. A, a, o setor de sócios ontem estava lotado na parte da tarde, né? eu, eu estive lá. O clube inclusive postou. É, um vídeo então assim e tem com certeza torcedor tem muitos de repente é, você que tá vendo você de repente você é sócio do Joinville e às vezes um amigo seu foi lá e se associou também então esse negócio de às vezes cara manda no grupo do WhatsApp cara vamos ser sócio do Jack porque se você indicar um amigo ele é sócio você já não paga a primeira mensalidade daqui a pouco você indica o segundo aí vamos fazer pô vamos fazer esse segundo é amigo né? exemplo tá vou dar um exemplo aqui ó eu virei sócio do Jack aí eu conheço muito bem o Eliseu eu vou lá e associo o Eliseu. Aí eu já não pago a primeira. Aí eu também sou amigo do Pedro, mas o Eliseu também é amigo do Pedro. Ao invés de eu deixar de pagar duas mensagens, pô, vamos ajudar agora o Eliseu. Agora o Eliseu convida o Pedro, eu não pago a primeira, o Eliseu não paga a primeira. Você tá entendendo? Mas aí a gente tem três sócios no clube. São mais 150 reais entrando pro caixa do clube. Ah, 150 reais não vai deixar o Joinville mais pobre ou mais rico. Não, mas a união, que é o nome da nossa torcida, faz a, forta, faz a força. Fechou, molecote? Vamos junto nessa com o Joinville... Gente, a gente empatou ontem, a gente não jogou bem, isso a gente reconhece, né? O Eliseu reconhece, o Júlio reconhece, os jogadores reconhecem. Todo mundo sai frustrado, mas é o segundo jogo da temporada. Tem muita água para passar. A gente sabe que tem que matar esse adversário. É, deveria e não ter, perdemos né? também, não tomamos gol. Exatamente. E gol. é engraçado, não, um torcedor eu tava ouvindo hoje, um torcedor falou bem assim, né? O Joinville é invicto. <laughs> está invicto no campeonato, E não tomou nenhum gol. <laughs> Pelo lado positivo, é, é isso. Claro que a gente precisa acertar. A gente vai acertar, pode ter certeza. Gente, ontem o Flamengo entrou em campo com aquele time milionário e empatou com a... Com quem que era? Madureira, né? Sei lá, portuguesa. É. Você, o Flamengo empatou ontem com o time completo. Claro que isso não é base, mas é só pra falar que início de temporada é assim, gente. É assim. É, o Joinville provavelmente vai se achar no campeonato na quarta rodada. Pode ser tarde? Pode. Mas o Joinville de repente consegue beliscar... É, três pontos em Floripa, ou mais um ponto em Floripa, e de repente vence as duas seguidas em casa. Aí a gente já tá indo para um campeonato mais tranquilo. Não é impossível. Acerto. Também não vamos dizer que vai. é difícil conseguir essa vaga para a Série D. Também não é fácil. Mas eu tenho certeza absoluta que esse grupo, que o Eliseu faz parte, a gente vai conquistar esse objetivo. Não vou dizer obrigação, porque ninguém tem obrigação de nada nessa vida. Né? A gente não tem obrigação de nada nessa vida, mas como instituição, o Joinville precisa estar numa série acima. Fechou, molecote? Seja sócio aqui, ó. Ajude o Joinville Sport Clube. Talvez ontem a sua experiência na arena não tenha sido a melhor das experiências, mas a diretoria reconhece e vai fazer de tudo. E eu, estando dentro do Joinville Sport Clube, o Eliseu, funcionário do Joinville Sport Clube, tá lá dentro também. Todos nós aqui estamos dentro do Joinville Sport Clube. Hoje nós tivemos reunidos, né? Nós, a diretoria, é, desde as duas da tarde até cinco e meia da tarde, para trazer uma experiência bacana para o torcedor. Não estamos é, querendo sair dessa responsabilidade. Assumimos a responsabilidade. Nós, como diretoria, erramos na primeira experiência. Mas tenho certeza absoluta que nas próximas nós entregaremos muito mais do que você, torcedor, merece. Fechou? Lembrando que o Joinville Esporte Clube não estará sozinho em Floripa. Os torcedores já fazendo várias caravanas que eu vou dizer o Silvio Santos né? caravanas. Caramba, é, fazendo isso. vários aí arranjos para estar tá junto lá com o Joinville Esporte Clube, como sempre fez. Né? Exatamente. Vamos fazer o, o, o primeiro sorteio vamos? até a, a galera tá pedindo aqui. Vamos fazer junto uma camisa e um ingresso? É, vamos fazer junto assim. Ó, são dois felizardos, né? Dois ganhadores. A gente vai ter então o primeiro vai ganhar um ingresso e uma camisa branca dessa daqui do Pedro. Mas eu vou pedir por eles eu fazer uma pergunta. Pro torcedor. talvez alguma curiosidade que você falou aqui, falar ah, qual foi o clube que eu falei o nome, sei lá, alguma curiosidade tua, o ano que eu joguei em tal lugar, não sei. Quem acertar no chat aqui, o primeiro que manda a resposta, leva. O que você que quer perguntar aí? Eu vou perguntar então, o torcedor, ele vai. Que ano que eu joguei na Portuguesa Santista? Que ano que você jogou na é, Portuguesa Santista? Que ano que eu joguei na Portuguesa Santista? Eu ia perder. Não lembro. <laughs> o cara escreve no chat aqui, não lembro É, a pergunta é difícil, É, né? a Pergunta é difícil. É difícil. Claro, bora. Que eu também então, tô, é. tô na idade, já que se eu voltar tá mais que isso pra trás, eu não lembro mais nada. <risos> <risos> Ó, mande no chat aí. Qual foi o ano que o Eliseu jogou na portuguesa Santista? Valendo um ingresso e uma camisa. Fechou, molecote. Ó, o primeiro a responder aqui foi Gustavo Salves 2004, tá certo? Não. Não tá certo. Depois o Ian Pereira colocou 2010, tá certo? Não. Depois o Matheus colocou, 2003, tá certo? Tá. Tá certo? <laughs> Viu, torcedor? Eu tô na sequência aqui do chat. Tá certo nessa sequência, né? Tá certo. Então aí, ó. Matheus Lutemberg 2003, o Eliseu jogou na Portuguesa Santista. Parabéns, Matheus. Matheus, pra você retirar o seu ingresso. E a sua camiseta, o que ele tem que fazer, Rodrigo? Passa ônibus, é, né? Primeiramente, só lembrando como vai ser no próximo jogo, né? Em casa. Na quinta-feira vai... da semana que Exatamente. vem. Né? Ele não vai conseguir retirar amanhã, mas quando for a impressão do ingresso pro dia do jogo, a gente vai entrar em contato com ele, e marcar, mas se ele quiser retirar a camiseta amanhã, ele já consegue. Perfeito. O ingresso, provavelmente, tá, Matheus, ele vai estar disponível para você é, na segunda-feira da semana Exatamente. que vem, na Toca do Coelho. Provavelmente, mas a gente vai fazer o seguinte, é, tá, Matheus? Mande uma mensagem agora, Matheus, aqui, ó, vou, vou passar o um número de telefone, manda uma mensagem agora para mim, ó. É, 991869376. 991869376. Dá um oi ali, Matheusão, que daí a gente salva o seu número do WhatsApp. Quando chegar o ingresso lá na toca, a gente manda um WhatsApp para ti dizendo assim: ó, Matheus, teu ingresso tá na toca. Aí você já passa lá e pega essa camisa aqui e pega o ingresso. A camisa é... amanhã já tá na toca, tá? Mas só o ingresso só na semana que vem. Fechou, Matheus? Uma, né? uma dessa, Uma dessa. Tá né? né? Não, porque essa daqui, se o Matheus é, for magrinho, dá dois dele. Cabe né? dois, Matheus, né? É. <laughs> Repete o celular. sete 9376 Matheus, mande uma mensagem agora. Fechou? A hora. A hora, Tiroleiro A hora. Um abraço aí pros torcedores que estão... Tem pergunta técnica aqui, né? Mas vamos lá. Técnica? É, o Lenoy, falou... Eliseu, eu sei que está bem no início, mas ontem estive na arena e deu para ver que o time cansou depois dos 15 minutos, é, preparação, o time está correndo errado. Um pouco a gente já falou, né, Eliseu? É, é estreia, é início, né? Mas o que que tu diz para esse torcedor? Não, cara, é, a gente Rio, Rio é sempre com a gente também. É um joga. início, é um início de um trabalho. É... E aí vou falar uma experiência como atleta, é, vem de uma pré-temporada, é, a gente sabe que os primeiros jogos realmente são difíceis e a gente sempre fala, né, desde eu como, como ex-atleta, a gente sempre fala que depois da quarta, quinta rodada que as coisas começam a andar, começa a desenvolver melhor o trabalho, que aí você começa a ter um nível é, técnico, físico, cognitivo já um pouco mais avançado, isso tudo faz a diferença. E nesse momento agora a gente precisa, né? Todos estar tá com um pensamento positivo. É... Claro que a gente sabe que quando a gente fala de paciência para torcedor, a gente às vezes, né? É... Pô, mas de novo, essa mesma resenha, mas é o momento que o clube está vivendo. O mais importante é o torcedor colocar no coração dele hoje que o pessoal que assumiu o clube eles estão trabalhando, se não é. É, 15, 20 horas aí por dia, envolvido, né? até mesmo 24 horas alguns, envolvido no, no, no projeto, para poder é, elevar o clube novamente num patamar onde todos nós queremos que o clube chega. Eu acho que o mais importante é a gente poder é, é não analisar somente o jogo em si, analisar um todo que está tá sendo envolvido. Para poder o, o Joinville futuramente desenvolver um futebol que todos nós esperamos, um futebol né, que a gente vai chegar, eu tenho fé e convicção que isso um dia a gente vai poder estar tá aqui é, novamente conversando do Joinville. que, Ah, pô, mas é naquela época que o Joinville passava aquela dificuldade e tal, mas hoje, olha o que, o que hoje a gente está podendo usufruir, é, desfrutando de um bom é, futebol, enfim, falando de coisas boas, de títulos futuros. É o nosso sonho, é o desejo do nosso coração, né? Mas para que isso aconteça, a gente sabe que o caminho ele é árduo, ele é difícil e todos nós temos que estar tá abraçados com o mesmo pensamento, o mesmo objetivo e o mais ainda entender e valorizar tudo o que está sendo feito, né? É, agora por diante para que o Joinville novamente possa é, respirar os ares é, tão glorioso que é a tua história voltar a ser o, o, João a ser Bire, o né? protagonista que é, que é o normal né? o, lembrando que o torcedor se ele quiser falar da tua da, da experiência ontem né Flavinho né? o que o, o menino elogiou aqui esqueci o nome já é que tomou o shopping dele lá como como, como foi prometido Rafael né, ah, né? É. a gente ouviu hoje é, muita é, reclamação, eu vejo assim como uma reclamação uma reclamação que claro, houve os problemas né tanto que o Joinville publicou uma nota, né, Flavinho? E, e, e sobre isso, a gente pode até ler a, ler a nota depois, né? Sim, depois é, a gente coloca. A gente, a gente lê a nota aí. Até a nota dá pra Mas, a gente assim... até coloca na tela, tá no, no Instagram do clube ali, a nota oficial. Depois é... a gente coloca na tela pro, pro torcedor poder visualizar. Tá no Instagram do clube também, oficial. E muitos torcedores, até o que nos conhece, tem o nosso contato, a gente conversou bastante hoje. E não é uma coisa assim de reclamação. Tipo assim, pô, que pena, ai pô, que pena que aconteceu isso, né, então o que nós do Joinville, o que a diretoria do Joinville sentiu, esse torcedor também sentiu, né, também, só que assim, ah, mas é, é... teve torcedor é, que nem foi no estádio e aproveitou é, a própria imprensa, né, hoje foi o assunto, porque o pessoal reclamou nas rádios, em jornais, eu ouvi agora, final da tarde, um um jornalista que nem é esportivo falar: ah, o torcedor chegou faltando 20 minutos para acabar o jogo, também não é tanto assim. O cara nunca foi na arena, na, na... só faz um desserviço aí pro esporte também. Tudo que a gente passou ontem, se vocês, torcedor, ficaram chateados, imagina todo nós como Joinville Esporte Clube, né? Mas é, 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 os elogios ali, né? De novo, falo da torcida, aplaudindo, cara, para mim foi um. Um, um marco, assim, né? É, falando pessoalmente, foi uma, uma. uma, realizei um sonho ontem, né? De fazer a locução, trabalhar na arena, de estar dentro do Joinville. E vendo tudo isso, cara, com a torcida lá gritando, olhando, aplaudindo, assim, foi é, é, é muito emocionante, assim, né? Eu tenho certeza que o torcedor, durante o jogo, é, é, também sentiu isso, né? O torcedor que saiu para buscar a cervejinha ali no, no, no intervalo e voltou com 10 minutos. É, isso também se lá no, no, em outros estádios também acontece né mas é, é, tenho certeza que no próximo a partida imagina né? o cara que foi pra copa a cerveja era contos. É, <laughs> é. mas assim é, todas todos essas essas reclamações é... São, válidas, São tá? válidas. Cada uma foi delas. Foi analisada todas elas Muito. nas redes sociais. É, é, ficamos, ficaram gente que nem dormiu, olhando, analisando, catalog, catalogando. Tudo. Todas as reclamações. Foi botado em pauta, foi conversado. Então, pode ter certeza, torcedor, que a tua próxima experiência da Arena vai ser bem diferente. Vai ser normal, como sempre. Nós tínhamos hoje tínhamos na, na ideia, sala, né? na Arena Joinville, a, a reunião de diretoria com mais de 25 pessoas presentes na sala. Então a gente colocou mais de 25 pessoas do clube, diretoria em peso, mais o pessoal que estava na execução, as empresas que o clube terceirizou, porque é, o clube terceirizou seu estacionamento, seu setor de bebidas, enfim, segurança, limpeza de banheiros. A gente terceiriza porque, lógico, se eu vou fazer um evento, se eu preciso contratar alguém para fazer, é porque eu não tenho gente para fazer isso. Que bom se o Joinville tivesse dinheiro sobrando suficiente para fazer ele próprio a sua... É, é, operação, né? Ou contratar empresas que estão acostumadas a fazer eventos para 30, 40, 50 mil pessoas, o que não é o caso. Então, por isso que a gente até solicita, seja sócio de Joinville, que você ajuda o clube até nessas situações. Porque só para abrir a Arena Joinville hoje tem um custo de quase 30 mil reais, ou mais, mais de 30 mil reais. Aliás, para abrir para um jogo, só para abrir, ela custa 30 mil reais. Então, tudo isso tem o custo exatamente que é oneroso para o Joinville e que o Joinville precisa. É, correr essas empresas para fazer isso. Se essas empresas é, deixaram ou não de executar um bom trabalho, a gente se reuniu hoje e é exatamente isso que a gente é, fez como diretoria. Assume toda a responsabilidade é nossa dane-se as empresas, é a responsabilidade do Joinville entregar uma boa experiência e a gente vai entregar uma boa experiência assim como é de responsabilidade também do Joinville entregar um bom espetáculo dentro de campo, que se não ocorreu nesse jogo pode ter certeza, vai ocorrer talvez no jogo do Figueirense, talvez ocorra no jogo do Brusque, é, ocorra no jogo do Barra, talvez é, ocorra num, num jogo em que a gente de repente seja terceiro colocado num campeonato, que seria um mundo ideal, lá na sétima rodada e de repente jogue muito mal e perca para um time pequeno Ninguém sabe o dia de amanhã, mas a gente se esforça Cada dia acorda cedo, sai tarde Coloca mais de 30 pessoas na sala O Eliseu tá aqui, ó, falando, todo dia Tá lá às 7 e meia da manhã, lá no CT Saindo sete e meia da noite, os caras estão lá 12, 13 horas lá dentro para fazer o melhor A gente tá aqui para resgatar o Joinville Porque é como o D'Artagnan já falou aqui Sentado nessa mesa, tá? De que o Joinville e já falou nas redes sociais, o Joinville corre o risco de fechar as portas, então agora não é hora de tacar pedra, erramos sim, mas não é hora de levantar a pedra e, cara, vamos se ajudar, todo mundo se ajudar e falar, beleza, jogamos, né? né? jogar junto, é isso que a gente quer, jogue junto com o clube e o Eliseu tá, tá junto com a gente nessa, né Eliseu? Perfeito sempre, a gente está sempre honrando, sempre fazendo por onde as coisas aconteciam é, como eu disse há, minutos atrás a gente sabe a responsabilidade é, que a gente está é, conduzindo esse, esse imenso é, clube, né? E, e todos né, fazendo parte desse alicerce para que essa estrutura não venha a desmoronar. É importantíssimo. O Joinville, eu lembro como se fosse hoje nas vitórias: a, a cidade muda, o comércio muda, ele mexe com a cidade inteira, ele mexe no estado. O Joinville é, é, é um time grande, é um time muito forte. Você sai na rua, vem vir e ganha hoje, você sai na rua amanhã, as pessoas estão, tá, você nem conhece, bom dia, boa tarde, tudo bem, você entra uhum. numa loja, tá todo mundo feliz, parece que o negócio, parece que aquele, aquela chama, ela acende, ela cresce e aí começa e contagia, e aí daqui a pouco você tá num lugar, as pessoas, oh, eu vou no jogo do Jack, eu vou lá ver de novo, eu vou lá de novo, oh, boa sorte, vamos lá, e é isso. É o que todos nós esperamos novamente que isso venha a acontecer, né? e a gente tá muito esperançoso, muito confiante vai que acontecer. isso vai acontecer. vai acontecer. A gente tem convicção naquilo que a gente faz todos os dias. A gente sabe, como eu disse, eu friso novamente, o caminho não é fácil, não é. A porta é, ela é estreita. É verdade, é verdade. Ela é estreita e aí você tem que persistir, tem que ir lutar, tem que fazer de novo. Ah, não deu certo ontem, mas dá certo no próximo. Vamos trabalhar de novo, vamos fazer tudo de novo e é assim que funciona. E é dessa forma, todo mundo com o mesmo pensamento, o mesmo objetivo, nós vamos voltar a sorrir novamente. Oh, o Matheus, que ganhou o ingresso, ele falou bem assim: ó: é, sou sócio desde 2009 e esse ingresso vai servir para incentivar algum parceiro a se tornar sócio. Legal, ou seja, o Matheus já é sócio, ele não precisaria participar do sorteio para ganhar ingresso. Porque ele vai dar o ingresso pra um amigo dele, depois vai falar: ah, irmão, tá vendo esse ingresso aqui, ó? Seja sócio junto comigo. Aí vai beneficiar o Matheus a não investir em uma mensalidade. Você tá vendo? Todo mundo vai jogando junto. Parabéns, tá, Matheus? Já tô com o WhatsApp dele aqui, já conversei com ele aqui. Show de bola. Respondendo no meu cachecol? É, vamos ver. <laughs> Cadê o cachecol? Manda ah, aqui, ó. Diego, <laughs> Diogo, Cachecol do ó. O cara quer aqui, ó. O cachecol do pô. Esse aqui, cara, esse aqui é muito bonito. Eu acho cara. que tu é... não vai ganhar esse porque ele é xodózinho, né? É showdor. É é Tudo bem, não tem problema. Mas ele, ele, é demais, Mas ele aceita né? a troca. Aceita troca. Se tu tiver alguma camisa lá. Das não, ele vai antigas... ter que mostrar que aquela camisa ali é real mesmo. Ele vai te mostrar. Leva ele... o Eliseu lá, cara. Eu vou levar o Eliseu. Lá. O acervo do cara é impressionante. É Legal. impressionante o que esse cara tem de coisas do Jack. Talvez mas isso aqui ele... nem faça a vista para ele falar: não, não, não quero mais isso. Eu quero aquele outro lá. É, ele Porque tem um, é... um cômodo da casa dele, do apartamento dele, que é pro Jack, né? A esposa <laughs> a esposa tem que aceitar, né? Mas é, tem graças a Deus também. Tenho boas <laughs> recordações. Camisa do Jack. Eu falo para eles assim: Essa torcida é tão é fenômeno. É? A torcida é tão ela abraça, ela cobra, mas ela abraça, ela, ela compra a ideia. Ela vai até o final. É o que tu falou, o, o, o Jack ele, ele é Joinville a cidade e ela respira isso né? respira é, eu tive na semana passada na frente da Tupi e, e na saída dos funcionários ele todo de, de camisa azul é, fiquei alguns minutos assim na saída cara foram algumas camisa do Jack assim tipo o cara com a camisa azul pendurada aqui botou a do Jack outro por cima é o boné do Jack Calção do Jack, é aí passou o um motoqueiro, assim, com a, com a jaqueta, o, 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 como é que é? A Japona. Japona. Japona? A Japona Isso do é? Jack. Cara, tudo, o produto, o Jack, ele é muito forte, assim. É, muito forte, muito forte. forte. O, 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 tu bota um, a gente tava na toca ali, no pré-jogo, é, as crianças chegando, assim, com os pais, bota aquelas camisas do Jack, do tamanho delas, assim, uhum. que geralmente a, camisa, a criança bota uma camisa de jogador grande, né? Fica, fica né? emocionado, né? Uma camisa, ah, Jeque, Jeque, tem uma emoção, assim, tem uma força, desde os pequeninos até nós, né, que vivemos o Jeque, que já choramos, que já rimos. Então, essa, essa cidade, essa torcida, ela tem essa capacidade, assim, e. Imagina eles Eliseu é um jogador. Paixão por, por, pelo futebol, né? Além do Joinville e pelo futebol. Sim. Até quero emendar uma pergunta. Quando foi que o Eliseu chegou e falou assim, cara, agora eu preciso parar de jogar. Que é difícil isso também, né, cara? É, foi difícil. É que nem eu te falei, né? Foram vários fatores, vários momentos difíceis na minha carreira, né? Uhum. Porque não foi uma carreira de é, é estável, assim, tipo, ah, não, comecei, fui para base, vim da base, passei no clube e tal, foi tudo meio maravilha. Não, a cada momento da minha vida eu falo que a cada dois, três anos uma dificuldade imensa. E aí a gente precisa tomar decisões que que põe, né, realmente em pauta o nosso trabalho, o nosso sonho, os projetos todo. E, e quando eu cheguei, eu fui pro... quando no meu último ano no Japão, eu tive uma to um no entorse no joelho, aí eu operei. Tive que fazer a cirurgia do cruzado anterior, canto lateral, menisco e aí de brinde cartilagem. Tive, tive que fazer uma limpeza. Então... um combo. Um combo completo. <risos> <risos> e... e aí nesse processo da minha cirurgia, eu demorei 11 meses para voltar a jogar, porque não foi só o cruzado, né? Envolveu o canto lateral, onde eu tinha que foi, que... foi torção? Foi sozinho, sozinho, sozinho no treino, sozinho no treino. Essas lesões geralmente ela vem te pega de sempre desprevenido. É dificilmente você vê um atleta que tá entrando numa jogada firme e é. rompe um cruzado e torce um tornozelo. É difícil, é difícil. É Essas lesões, realmente, de... é quando a lesão tá realmente musculatura... agora você presenciou? Você tava? Não tava. Você vê, ele estava correndo de costa, mas eu vi no vídeo, estava uhum. correndo de costa e o cara caiu ali. E você vê que é, realmente é isso que eu falo da carreira do, do, do atleta de alto rendimento. Ele sempre todos os dias que a gente pensa e colocar na cabeça, você tem que sempre fazer o último, o seu treino como se fosse o último, seu jogo como se fosse o último. Porque a gente não sabe o dia de amanhã. Uhum. Claro que ele, lógico, a gente torce, ele vai recuperar, vai voltar a jogar o seu alto nível de novo, novamente. Mas existe essas situações que São acontecem, os riscos no, da, da desses profissão, risco né? da profissão, é. né? Que acontece e aí você tem que ter uma cabeça boa para absorver esses momentos também, porque senão daqui a pouco o cara não, vou largar. Sim. Né? Então, é, nesse processo de recuperação minha foi muito árduo, que eu fiquei em um processo de recuperação a longo prazo. É, não podia dobrar muito o joelho no caso na, no caso do LCA você tem que fazer a manobra você tem que dobrar e eu não podia por causa do canto lateral que se eu dobrasse demais ele poderia estourar não podia colocar o pé no chão com o peso todo do corpo porque o menisco que foi estruturado ele poderia dar errado é, fiz a limpeza na cartilagem porque quando ele tive um toque para frente e joguei o corpo em cima do joelho então ele fez esse movimento e foi para frente então foi bem torcedinho né é, foi bem Aquele jeitinho. Com qualidade. <laughs> e eu, assim, nunca tinha sofrido na minha carreira uma lesão é... que me tirasse de, de, de jogo, de, de, de treino. Uma vez ou outra eu era poupado. Eu ficava bravo quando o treinador me poupava. Esse negócio de poupar jogado, tá de brincadeira. Né? <risos> <risos> então eu ficava bravo, né? Isso é uma coisa uhum. particular a mim. Então, graças a Deus. E aí teve essa lesão e aí voltei a jogar depois. Só que já não era mais o mesmo. E aí que eu comecei a pensar. As coisas que eu mais gostava de, faza, de fazer, e eu fazia com, com facilidade, que era deixar o cara definir o lado que ele ia levar a bola, eu ia lá roubar a bola dele. Tinha muita força, tinha leitura, uma boa leitura uhum. né de desarme, e isso me facilitava é, para mim jogar. Inclusive, eu falei: vou jogar dessa forma aqui, jogando ainda mais de zagueiro. Falei: no Japão, vou jogar até os 40. Depois dos 40, 42 eu paro, aí beleza. Mas caso contrário eu vou, porque eu sempre me cuidei, graças a Deus, fisicamente sempre fui um cara que me cuidei. E isso gerava muita vantagem. E aí eu voltei a jogar, vim pro Camboriú, e aí eu tive um fui fui lá dar uma força também, né? O Fernando Dillo quando saiu do Joinville, que ele era o treinador do sub-20 da base, pegou o Camboriú, e aí ele fez um convite para mim ir lá poder, como já tava, né, vamos dizer, final de carreira. Uhum. E, e aí eu fiz uma competição ali do catarinense da segunda e aí depois eu ali eu já pensei que ah não sei conversei com a minha esposa tal tá, não vou continuar mais um pouco e aí recebi o convite para ir para Itubiara. para jogar o Goianão. e aí joguei o campeonato goiano e aí eu comecei a, a sentir alguns desconforto e aonde é eu percebia que aquela facilidade que eu tinha de roubar bola já não tinha mais já não acompanhava mais o, o, o atleta, e aí isso me deixava irritado e começou a mexer já no meu psicológico. E eu falei assim, cara: eu fazia isso aqui com tanta facilidade, tanto prazer de pegar, roubar a bola aqui, entregar ali, chegar, a se aproximar. Inclusive, fiz até um campeonato bom lá. Fiz um campeonato legal, me deu uma esperança de seguir um pouco não. mais. Mas eu fui colocando esses pontos e foi pesando. E aí eu fui tirar uma bola, o meu pé enroscou no, no, no bico de irrigação do campo. E aí, eu senti um no colateral ali, e aí ficou desconfortável, e isso foi me. não conseguia recuperar. E aí, eu tomei em 30 dias aí, quase uma cartela de Voltarei na época. E aí, <laughs> Tchau, eu falei pra minha esposa: falei, ó, isso aqui tá me incomodando pra mim voltar a jogar, não tô conseguindo. E assim, eu tô tomando muita medicação. O que, que adianta ficar tomando medicação e sofrendo desse jeito? e o meu rendimento dentro do campo já não é mais o mesmo porque eu fiquei com uma restrição da uhum. cirurgia não dobrava o joelho mais até o glúteo isso atrapalha e vou parar e ela não acreditou falou não não vai você não toca não, não vai parar eu falei vou parar porque senão eu vou eu vou acabar é, ficando doente é, acabar fritando aí o... Rim por causa do, do, de, de medicação, só para mim poder jogar. E eu falei para ela: eu tenho mais meia vida pela frente. Uhum. Aí eu tô com 30 e tava na época com 35. Eu falei para ela: vou tem mais 35 para viver. Eu vou morrer com né <laughs> sendo grosso sim, assim sim, na, na colocação. É, mas realmente aí eu tomei a decisão mesmo. Que foi uma decisão mesmo difícil. Mas e... você imaginava que você queria depois continuar trabalhando com futebol? Porque o que acontece, né? Você tem. Você tem salário como jogador, Sim. você é empregado do clube, beleza, vou parar, vou anunciar minha aposentadoria. Mas você como jogador e como pessoa também, cara, eu preciso planejar o depois. Porque se Sim. eu parar hoje, daqui a tantos dias eu não tenho mais o dinheiro entrando. E aí, vai entrar como? Sim, do que? Sim, claro, claro. Até tu, já pro... tinha, tu já tinha, enquanto tava no, no auge, assim, tu, quando pensava em fim de carreira, tu já pensava em continuar? Não, eu pensava assim que não ia mesmo me, que eu não ia mais me envolver com o Acabou. Acabou como atleta, eu não ia Isso. mais me envolver. Uhum. Mas tinha algo que eu fui lembrar esses dias, inclusive eu falei com o Leandro Bambu esses dias, muitos dias. Eu falei com ele há seis meses, a gente fala assim, mas parece que foi ontem. Uhum. Né? Uhum. Amanhã ele liga, aí a gente conversa, faz a resenha. Então... Esse dia, meu filho, nasceu, tá fazendo é. 12 domingo. Ah, tá vendo? Só isso. E ele favoreceu vale, cara, eu lembro até hoje como você fazia, cara. A gente ia concentrar, concentrava contigo, você pegava um papel e uma caneta e ficava desenhando o que você ia fazer no jogo, o adversário, você ficava ali desenhando o que, que o cara ia fazer pra te bloquear, o que você fazia aquilo e tal. E sempre desenhava isso. E ele achava tudo isso legal, bacana. Uhum. E a gente tinha, e eu ficava trocando ideia com eles. Isso a gente, na concentração. Dormindo e falando de futebol. Pô, amanhã eu vou correr aqui. Se eu correr aqui, você me dá a bola aqui, cara. Se eu... E se você não dá, eu vou te cobrar, cara. Mas e se eu errar? Se eu errar, eu vou te cobrir lá. Pode uhum. ficar tranquilo. E a gente ficava nessa resenha. Uhum. Uma das coisas que eu sinto falta hoje. Assim, da dessa dessa resenha, da resenha do futebol em si. É, pós-treino. É... Só fugindo um pouquinho do assunto, mas pós-treino. Uhum. Sentar no gramado e resenhar sobre o futebol, sobre o treino. Nós tínhamos muito isso. Isso era um, um visto que a gente tinha na época aqui. Você ia pro vestiário, ó. Oh, e aí? O que, que você achou do treino? Não, não, o treino foi assim, assim, hoje foi legal. Pô, não, mas você pode melhorar nisso. Cara, mas, pô, tu tá mexendo o saco porque eu não dou a bola pra você ali. Não, mas eu acho que é o melhor caminho. Mas se você fizer assim, e se você mudar aqui. E a gente ficava nesse, nesse bate-papo, que era muito bacana. Na concentração, eu era dos últimos que saía do café. Todo mundo descia, a gente descia pra jantar, chegava a mesa do lado, e lá, tomava um café uhum. e ficava resenhando sobre o futebol. É, tipo, ah, não, não era aquela coisa assim, ah, vamos estudar. Futebol. Não, não era estudar o era tipo. Lógico, nós estávamos automaticamente, mas não era a intenção fazer aquilo. E a gente acabava na mesa falando disso. É, pô, se tu fizer uma coisa diferente amanhã, tá, mas se eu errar, se você errar, eu cubro a tua. Não, mas eles dizem, mas tal, tá, não, ó. O Serginho, vou roubar, vou entregar, e tu tem um passe mais refinado. Damos Posso exemplo. fazer uma pergunta em cima disso, cara? Hum. O futebol não ficou mais chato sem isso? Hoje é tudo muito... Cara, tem jogador que não... Não tô dizendo que o jogador tem que fazer isso, mas tem jogador que tem medo de desrespeitar uma ordem do treinador. E não é desrespeitar. Hum. Às vezes o jogador que tá ali... Ele fala, cara, eu vou fazer isso porque eu combinei com meu companheiro. De repente, o treinador não <laughs> quer que o Eliseu faça isso com aquela pessoa. Mas <laughs> se vocês fizerem e sai um gol, sai uma jogada, sai bacana. <laughs> Entre vocês, vocês combinaram. Não tá chato o futebol não, isso? Não, a é gente... Muito... Nós, nós vamos assim, sim. Concordo contigo. Por quê? Hoje tem muito uh -huh. isso. E as informações chegam muito rápido. E hoje o, o atleta não tem mais essa... Essa resenha. A gente, eu, eu fico triste quando o cara sai diretamente do campo, quando você vai ver e tá num, sentado no, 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 com, com o celular na mão, não tem a, a resenha tal. Então, assim, o futebol hoje em dia tá dessa forma, né? E, e a gente sente falta disso. Né? A gente sente falta disso. E, e essas resenhas, quando a gente fazia, a gente não fugia da linha do treinador, da sim, metodologia sim. dele a gente não desrespeitava a forma tática que ele jogava que ele não nós fazíamos não é um desrespeito, é talvez uma coisa dia além daquilo que ele pedia era o improviso isso nós falávamos disso mas se o cara bloquear as ações que foi treinada a gente improvisa aqui se der errado nós o oh, professor perdoou uhum. <laughs> mas foi uma tomada de decisão e a gente tinha muito essa resenha então isso para mim é... É, faz muita falta eu vi, também teve a oportunidade de trabalhar com os meninos da base, desde o Sub-9 lá, e vim, vim, vim subindo. Tive a oportunidade de ver os meninos. É uma geração diferente. A tecnologia mudou muita coisa. Sim. Então, eles hoje estão muito mais apegados aqui ao celular, sair do treino o celular, e não tem mais o círculo de amizade. Você vê que é muito difícil hoje. E, e antigamente era mais fácil, porque não tinha tanta informação. A gente não tinha muita distração. Então, cara... Hoje a gente está aqui num podcast, num bate-papo, e a gente tem que ficar olhando isso aqui, porque tem o um chat, tem não sei o quê, o Pedro tá respondendo o um torcedor aqui, eu tô vendo Mas se é aquele... Minha esposa entendeu? dando dura em mim. É, a tua esposa falando, vem pra casa, Fala tá Melhor a postura, falou... Me, me, ah, tá ela falou, ali, falou? É, né? melhor é, a é, postura. É, o cabelo, deu, esquece. Falar nisso, teu sobrenome é Ferreira, né? Meu sobrenome? É. É Eliseu Ferreira Marcial. tem um tal de Rafael Ferreira. Rafael Ferreira. É. Tá aqui. E aí, Maninho, tamo junto, abraço. Sei quem é. Um abraço do teu coração, meu irmão. É meu irmão mesmo. É, imagina. É, meu irmão mesmo. Falou que não joga não nada. Não, ele é mais clarinho que eu, que Não joga nada, dia. mas. <laughs> Esse é sensacional. Não foi o, não, não jogou no sol, né? Não, Almoço não. Da manhã, daí não. foi meio-dia mesmo, ele nasceu. O torcedor Olenoir aqui que participa bastante, obrigado Talhener, tá, dizendo assim: ó, o Figueirense também é um time com muitas mudanças, então devem ter as mesmas dificuldades que o Jack. Considerando isso, temos chances contra o Figueira? Cara, já vou até, eu quero que você responda, mas é impossível o Joinville nunca ter chance contra ninguém na Série A. O Joinville teve chance contra todos os grandes. Joinville é um clube grande? É clássico, né? É clássico. É um jogo difícil. A gente sabe disso. Clássico é clássico. E vice-versa. Eu falei, faz pergunta difícil. <risos> <risos> A gente tem que dar essa descontraída, mas é. A gente vai sempre. Se isso um dia for contrário, eu abandono tudo. Abandona tudo. Eu paro. Vou, não, não vou mais. Mas falta frisar. Todo o trabalho que é feito hoje é feito com os mínimos detalhes. Estudando adversário, tem toda uma estrutura hoje Joinville Parabéns a todos os funcionários lá. Cara, desde a análise, todos envolvidos, meninos da base que estão lá também dando suporte, todos eles. Comissão técnica, os caras sensacionais, os caras muito bons. O ainda brinca assim: ó, volta, Eliseu, bota o Enan na cara do gol. <laughs> tá vendo isso aqui? Aham. Uhum. É teu. É meu? Ah! Vou parar cara. tudo, vou parar o programa agora. Boa, vou levar isso essa pra de... casa aqui. Vai ter que usar ah. ele. Fala. Pede 100 reais dele pra mim. Depois. Pede um pix de cima. Sim, claro que eu vou usar. Ah, mete aí. É isso aqui, ó. Ainda mais a minha cor, ficando fera. Aí, ó. Negão, Caraca, que. É isso. mano. Aí que beleza. Boa. É teu. Show. Agora é. vamos lá visitar ele, né? Vamos visitar, vou, vou lá. Vou lá e vou acender de novo a. Fazer a assinatura de novo, hum. porque aquela já tá apagada, acho. Diogo, valeu, Diego. Muito obrigado. Obrigado, obrigado irmão. Obrigado. Ele falou assim: vai efeito. ficar sem efeito no estúdio, mas. Não, que isso. Acho tá que assim, não vamos dar, não, tá? Vamos pegar de é, ah, Agora que não vai mais não. Eu tô com chuteira de trava. <laughs> tô brincando. Vai, pegando, vai, eu vai brincando, brincando. Não, Diego, eu Tô brincando. É. Até o final do ano, Diego, Diego, vocês vão ficar sem nada aqui. Que isso, cara. Isso aqui, pera Quem demais. mandou botar confiança na gente? Ó, minha esposa mandou mensagem, essa é minha. Não, isso aqui é minha. Não, ele falou que nós, nós vamos ficar sem enfeite daí, o Diogo, nós vamos lá te visitar. Já, já separa alguma coisa? Já separa alguma coisa é. aqui. Não, vai vai ter, tá vai ter, o o, o Bandok nunca mais voltou. Né? Pro... O Bandok tá aqui, nunca vamos mais voltou. Vamos fazer o sorteio caso. da. Sim, sim. Que a gente tá, tá chegando aos, aos finalmente, vamos dizer assim, né? Vamos fazer mais um sorteio aqui. O Lucas Gomes está perguntando assim: é, Flavinho, vai contratar mais alguém? Pô, que bom se o Emilio tivesse dinheiro para contratar mais alguém, né? a gente tem elenco, a gente tem grupo, a gente tem opções. Estamos no início do campeonato, né? É, não sei qual que é realmente a, a ideia da, do grupo e da diretoria que faz parte do futebol, né? A minha parte, a área da, da comunicação, minha e do Murilo. Né, que a gente tem nessa comunicação com o torcedor, engajar o torcedor, que é o que a gente está fazendo, mas na parte de futebol, com certeza, eu não tenho propriedade para dar essa resposta. Mas se for necessidade, pode ter certeza que se, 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 se tiver necessidade de contratar alguém, o João não vai medir esforços para trazer alguém, se precisar, se for realmente necessário. O pessoal está falando para o Eliseu voltar a jogar também. É, Contrata? 4,3 o motor já. <laughs> Os nossos patrocinadores. É. Senadoresrodrigo.com.br Boa! Assim como a coleção do Jack né? Que Boa! Tá sempre nos apoiando no, nos episódios. Também temos a Crona, a Chumpe watch a Orbank, Cepati, Promed, a Ebury e a Asas, né? Que estão acreditando no projeto do João Envilha aí, né? Para essa nova temporada que se inicia, né? Junto com a diretoria nova e todo o elenco que, em pouquíssimo tempo, né? Foi montado para exatamente poder atender foi. essa demanda. 22 novas contratações. Mais uma pergunta difícil você tem que fazer. Valendo um ingresso e mais uma camisa. É mesmo? Pode dar, É, Que envolva o. Mas tem que ser muito difícil, né? Muito difícil. É, para o cara não poder pesquisar no Google. Será que tem como? Tem, que... essa tem. É? É. Qual foi o último gol que eu fiz na arena? Contra quem? Caraca, Olha. moleque! Dá uma, uma volante de pegada filho. só jogando lá atrás. Vai fazer gol quando? O mas último que gol fiz. que você fez na área contra quem? Isso dar uma dica, aí, cara? contra quem? Não, né? sem dica. Ah, se vira. Sem dica. Se vira. Se vira. Pô, ó, valendo o ingresso para assistir se o jogo E de ele, esse Rusca. foi com vontade, viu? Foi com vontade. Foi com vontade. A dica raiva. foi essa. Foi com raiva. É. Tentei duas vezes ainda. Caraca, mano, ixi é, ó, eu... Primeiro que responder aqui É só o, o time, né, que você marcou contra É, o time que eu marquei contra Já é o suficiente Já é o Já suficiente, é o, suficiente é. Ó, o Ian Pereira tá dizendo que foi em 2008 Não, 2008 ah, não. não tava no Brasil Não, é o... não foi ó, O Gustavo falou bem assim, ó Foi contra é. o Rio Branco do Paraná na Série C em 2006 não. Nem eu não, tô... não, Eu lembro. Eu tenho um problema de memória. Eu tenho problema de memória. Já de parece um dele. delayzinho nele. na internet que tá ruim. N não é para falar. Não é para falar não o não ano tá o torcedor. O torcedor tá mandando aqui o ano 2007, 2007. O cara então, mandou 2007. 200. Eu não tava. É, é, é para mandar... facilitar. Eu tava de 2005 até 2006, final de 2006. Fechou. Não é, é para mandar o ano. Manda contra quem foi o gol na arena. Conta, conta sobre esse gol, Isa, sem falar quem é, né? Não, se ele contar, ele já vai dar dica. Não, né? se eu não, falar não. contra. Não, não. O... Conta a história do gol, mas sem falar. A história do gol, né? É. a Pereira precisávamos... mandou contra o Figueirense. Não, também não foi. Eita, nós! valendo o engraçou! Foi, né? Não foi contra o Figueirense. Não. O Figueirense vai ser sábado. Nós precisávamos da vitória pra ganhar da copinha. Pra ganhar a divisão Opa, especial. Mais né? uma, Opa, mais mais uma ó, já foi uma dica. Mais uma Precisava dica. Precisava da vitória pra ganhar a, a divisão especial. Isso. Antiga copinha. Ah, não é pra falar isso, agora te ajudou demais. Não. É. É agora também, isso. agora eles vão no Google, agora eles vão. É, é só pra falar a história do, do. Rapaz, deve ter gente mexendo no. Deve, deve ter uma galerinha mexendo aqui. Tá mandando 2007, 2007, 2006, 2008. Eu também posso participar? 2006, ou... cala a boca, Pedro. <laughs> Quer ganhar o ingresso? Se preocupa em falar. Ó. Cuida da tua vida. Ó, né? o Guilherme Leandro colocou. Opa, peraí. O Gustavo Salves botou contra o Brusque não, <laughs> não, foi não. eles, não quer dar ingresso. O Guilherme Leandro está dizendo contra o Marcílio Dias. Acertou. Acertou? Acertou. Aí ó, Guilherme Leandro contra o Marcílio Dias. Guilherme Leandro ganhou um ingresso e ganhou uma peita. Uma peita essa daqui. Que isso, ah. O cara foi ele foi fundo aí porque não tu não lembrava né? Não, não lembrava. Será que tem esse foi gol Na no raça YouTube? mesmo, cara. Foi, foi na Raça? É? Foi na Raça. Tem no YouTube, né? Joinville e Marcelo Conta Dias na Arena, Joinville. Conta a história do gol. Guilherme, só deixa eu falar com o Guilherme aqui, ó. Manda uma mensagem pra gente aqui agora nesse celular, Guilherme. 9, 9376 Repetindo: 9-9186-9376 E aí você manda essa mensagem para que a gente possa entrar em contato com você para dizer o dia que você vai lá na Toca retirar o ingresso, tá? Porque lógico que hoje ainda não tem ingresso para o jogo da próxima quinta-feira. Conta a história desse gol aí. Precisávamos ganhar, né? Clássico. E aí tava meio chuvoso ainda esse jogo. E aí, conta o Marcírio Dias. E aí eles. Ah, nós vamos lá e fazer as bailarinas dançar. E o palco meio na arena. Aquela <laughs> é, é, época era, que era boa, né, cara? Assim, oh. Sangue nos olhos mesmo. E aí nós falamos, vamos mostrar então quem que vai levar. Aí esse gol foi, foi na raça mesmo. O pau comeu o jogo todo. Mas foi um jogo grande ali, cara. É. Deve e dar um perdão do cara pra jogar senhor. assim, né? Caralho, é você louca. quer dar pancada? Não, então, porque hein. tinha essa resenha de provocação. Não. Ela claro, é contra o claro. Marcelo assim, né? Pelo amor de Deus, não é isso que eu quero. né? Jamais despertar. E como é que eles? É, você entra situações... em campo, vamos supor, tem um, um craque, tá? E você como volante, o primeiro lance, você tem que dar uma chegada pra falar, irmão, aqui não. Aqui tem dono. Aqui Primeiro, tem, né? é, o é que isso? eu pensava sempre? Tem que mostrar que no meu terreno é que manda eu. Tá. Pro cara comprar, ele tem que ter muito mais que eu. <laughs> e aí eu treinava pra caramba, velho. Boa. Isso era uma coisa que eu treinava demais. O cara chegar e falar assim, não, nós vamos passar, era difícil. Porque eu, eu sinceramente, eu me cuidava muito. Fisicamente, chegava a jogo assim que a gente sobrava. E aí os caras, maluco, você é maluco? Eles iam 46 segundo tempo. Toninho e Camarão, o cara me chamava, puxava a orinha direto. 46 segundo tempo, cara, tu tá indo lá no fundo, cruza a bola, tá fazendo overlap, não existe. Overlap, isso aí é da época antiga, hoje. Ah, fazer não, outra tem, passagem, não tem tragar profundidade. tudo, né? É, é. Nomenclatura muda. Mas eu falava assim, pai, mas assim, quem, quem tem culpa é você. Tu que me deixou assim? Boa. Se eu tô bem, então eu vou usufruir, cara. Ah, não, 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 tu vai se machucar, não. Que, que vai machucar coisa nenhuma? E o pau comia, era assim. Mas era isso que era gostoso, né? Mas você chegar forte no adversário não é você chegar nesse é desleal. Sim, sim. É você sim, mostrar sim. que naquele Fair setor. Me, opa, vai, ele vai ter dificuldade. E isso geralmente você fazia, vocês faziam mais em casa do que fora? Como é que era? Não, pra nós é... Independente. Independente. Na, na, na cabeça da quando gente. Você falou se... terreno, você quiser dizer. Não, não que você tá jogando em casa, mas o setor ali. É, na zona que a gente trabalhava ali e antigamente tinha muita marcação individual também, né? Aham. Então, quando você pegava um time que o camisa 10 dos caras era o, o top, aí falava: deixei comigo. Ah, tu já batia no peito, deixa é, ele. É, né? deixa, deixa ele mesmo. comigo, eu não vou jogar, mas ele não joga. Boa. E às vezes o treinador falava isso pra nós, né? Lógico, com outras palavras. Legal, Olha, você vai um marcar noite, ele né? tá até o final tal. Dá um e tal. eu falava assim, menino. já sabia. É isso, professor? É. Só que, ó, eu não vou jogar. Tu não precisa jogar. Só o cara não jogando já é suficiente. o suficiente. aí, meu amigo. Pau comia pro lado dele. E aí balançava do lado e balançava do outro e ia roubar a bola. E aí eu comecei. Uma vez o Ricardo, Ricardo, Ricardo Freitas, que era na época comentarista na, na RBS? RBS. Isso. Ele um dia, eu lembro dessas palavras, que ele falou assim numa entrevista dele, ele falou assim, Eliseu, é, esse, esse atleta ele tem um potencial imenso. É, a partir do momento que ele começar a ter mais confiança, de pisar na área adversária, de chutar a bola no gol de, de média distância... Ele vai subir, vai subir a régua dele, ele vai ser um jogador, ele vai crescer. Vai crescer, vai ser vai ser diferente, porque senão fica um jogador comum, só roubar e entregar, roubar e entregar, roubar e entregar, muita gente faz isso. E pouca gente faz o que na verdade a gente vê o que ele tem de potencial para poder executar. E eu ouvi isso e comecei então, além de anular o, o camisa 10 dos caras, eu roubava a bola e já saía pra jogar. E aí chutava a bola no gol, e aí fazia tudo aquilo. No entanto, que eu comecei a fazer os gols na minha carreira, como volante também. Aí foi onde. Eu Lízia, eu falar em, em 10 e jogador craque, é, qual foi um jogador assim que tu mais curtiu, assim é, um craque assim que tu jogou a favor, né? Do meu lado? Do teu lado. Um 10, ou um 9, assim, ou sei lá, um jogador que tu... Talvez aquele cara, às vezes, po, possa ter sido o goleiro, mas aquele cara que tinha muita afinidade, enfim, sei lá, cara, eu, um eu, eu adorei assim, jogar é. com esse cara. Cara, eu não vou falar, assim, de, de, de nomes, assim, de atletas tal, mas teve um 10 que eu joguei com ele que eu tinha prazer de... de, de ver ele jogar e de, de trabalhar por ele dentro do campo, cara. Porque eu sabia que quando a bola chegava nele, ele fazia bagunça. Era o Marcelo Silva. Esse cara marcou minha carreira. O Marcelo, foi... Marcelo jogava muita bola. Jogava e assim, muito. não era um Estrela, Não, não. Uhum. Mas era um cara que você falava assim. Fininho, magrinho. Fininho, rápido, <laughs> finalizava muito bem bola parada. Meu cara, o cara assim... E outra, uma pessoa sensacional. Claro que as pessoas estão tá mais próximas dele, uhum. a gente sabe que no, no futebol a gente se não sim, se identifica sim. com todo mundo. Sim. Não é todo mundo que fica próximo, né? Mas, enfim, ele era um cara que a gente tinha uma, uma proximidade muito boa, nível de amizade até hoje, graças a Deus a gente se fala, um respeito muito pelo, pelo outro, família, quando a gente se encontra. Então, assim, era um cara que realmente tinha prazer de poder, assim, falar, não, vou roubar a bola e entregar no pé desse cara, bicho. Só pra que eu cara, falava pra ele assim, cara. meu irmão faz só o que tu o que tu sabe não foge uhum. das suas características o resto deixa para mim deixa para nós aqui deixa que a negra... <laughs> <Onde tu risos> é negado onde você tem seu... essa resenha com a galera agora do, do time profissional você, você junta existe isso não sei se tem né curiosidade chamar a galera da volância ali entendeu uhum, da... uhum. Que, que faz a marcação Deixa não, eu a gente em passa... particular com vocês aqui a gente passa experiência né para eles é claro que a gente sempre espera com que uhum. eles é... É, venha tome a atitude né venha se aproxima de nós porque assim hoje tem muito vamos dizer assim muito, muito bloqueio né dos atletas de estar de próximo da comissão é, aquela coisa toda de boa oh, mas ah, não sabe como que o cara vai reagir não mas uhum. isso com o tempo vai trazendo eles para perto da gente e a gente vai começar a trocar experiência e isso é bacana e o quanto antes isso acontece é melhor para nós que tá ali e eles sabem que podem também estar é, tá recebendo um feedback, principalmente da volância ali que a gente está falando, de atletas que atuam na área e que tem situações que você pode passar para eles que no passado eles não tiveram e que isso eles podem agregar, além Sim. do potencial que eles já têm. Isso faz com que eles sejam potencializados e o nível de tanto o técnico o cognitivo deles vai aumentar bastante e vai trazer a eles também um certo conforto, entre aspas, para poder desenvolver o trabalho melhor. Dentro da função que hoje eles estão ocupando. E essa experiência é muito boa, é bacana. Mas ainda é um pouco, é um pouco distante. A gente é que nem você chega. Chega num lugar, você tem que conquistar primeiro. Uhum. E aí vai indo, vai conversando, porque tem jogador que gosta da resenha, tem jogador que não gosta. E você vai ter que se adaptar ao cenário. E isso aí é bacana que a gente consegue, né, com a experiência é, que a gente teve como atleta, passar para eles hoje, que são atletas hoje jovens, né? Quando eu falo assim de meninos, não, não é isso. Diminuir eles, não é. É que a gente vê, tem um carinho é, sim, por sim. eles, como atleta. São meninos que vão chegar ainda lá. Hoje, querendo ou não, você vai ver um atleta, você vai conversar com um menino hoje de 20 anos. Você tem o dobro de, da idade deles. Então, é uma experiência que, é, que a gente conviveu no futebol que a gente viveu no futebol, que hoje dá a nós a condição de você tá dando um feedback pro atleta, conversando com ele, ó, se você conseguir dominar a bola dessa forma, você gera vantagem. Se você dominar e, e já sair na frente, você gera certa vantagem. Então quando você E a gente faz todo um, um trabalho Sim, é. com eles, além de todo, de todo o todo esboço, planejamento de treino, de trabalho que a gente vai passando para eles, explica o você porquê. Pode ser para eles um, um um extra, né? É. E isso aí é bem bacana. Eliseu, você quer falar alguma coisa pro torcedor de Joinville pra deixar ele mais esperança? Você tá bonito com isso daí, né, cara? cara, legal, bom, cara legal. legal eu falei eu que cara. ficou bom em mim, cara. É 10 quando espinas. eu olhei assim, eu falei, cara, que legal. Eu vou tomar uma dura em casa, você não tem noção, cara. É? Minha Por esposa, quando você vê ela no estádio, ela fala assim, cara, e. Teu marido não tem vergonha, né? Ele chega, ele <laughs> pede as coisas. Chega, vai né? Da minha cor, ela tá assistindo, tá, vendo, né? tá assistindo. Desde a hora que ele chegou, ficou pedindo coisa aqui. Desde a, a Paula, não faz isso, cara. Não, conversa não com ele, ele em casa, ela vai me dar dura. Ele me pediu 40 reais. Quando ele chegou aqui. <laughs> acaso, Ei, né? Não venho mais aqui, hein? Pô, mandar um abraço pro, pro, mas, pro, mas, aliás, pro é. Gustavo, pro Guto. O Guto, gente boa demais esse cara aí. É. Ó, quem tá te mandando um abraço aqui também é o Guilherme Santos. Eliseu o bom treinador. Guilherme tá te mandando um abraço. Pergunta a ele. É, qual é. A... Pergunta. Ele qual é? Torce, era muito legal. Ô, oh, escreve em português. <laughs> O Flavinho é meio burro. O Flavinho aqui. Enquanto o Flavinho tenta traduzir, tu falou que a tua esposa tá vendo. Hoje vocês moram em Joinville, né? De todos os lugares que tu rodou, veio de São Paulo. Deixa ele mandar um recado para ela aqui nessa câmera aqui. Manda um recado para ela. Ela tá aqui nessa câmera te vendo. Aqui, ó, nessa aqui. Fala, amor. Vamos, ó, uma música. faz uma música? musiquinha. Começa assim, né? Chega em casa aquela. De Eliseu. Cor... É, diretamente é, é, diretamente é, é. do cão de guarda. Como é que é o nome? <laughs> Chega o carro de som. Amor, nunca foi tão bonito. Uma mensagem mais. para você. É assim: é, quando a gente fala, que eu falo sempre de família, porque a gente tem uma história muito. É, eu, eu, muito por por que, que tu escolheu oh, o João pra... Ela escreveu aqui: a Paola, esse liseu não tem jeito, é muito pidão. <laughs> O nome da sua esposa também é Paola? É Paola. A minha também. Eu também? É braba, né? É braba. Ela é braba, né? Eu, Eu... meto um biscoito, tu vai é braba. Eu dormir no sofá hoje. Toda <a> Paola <laughs> é gente boa. Oh. Ah, eles e menos, ela escreveu. Agora ela dominou ah, o chat. Agora? Agora, o chat agora, é é maior, agora o chat é dela. Deu, Deu corda? Vamos sair no deixar os dois comentem. Se <risos> controla, ela mandou se Deu controla. corda. Deu corda, agora foi. Ele tá levando 40 reais pra casa, é. tá? Ele pediu pra mim aqui emprestado. <laughs> não, a gente perca duas ai. horas, coitado da Paola, é, né? né? Não, Paola Cara, sensacional é sensacional. Eu vou te receber demais. aqui, Eliseu. Sim. Tu é uma resenha danada. Ele não é respondeu a minha que... pergunta rapidinho. É... Ah, tu quer perguntar mais coisa pra ele? É... Não, eu gosto de saber, porque o Eliseu é uma das pessoas que estabilizou a vida em Joinville, né? Joinville. É... O que te fez ficar na... em Joinville, Eliseu? Joinville. Cidade é colhedora. Cidade muito boa colhedora, apesar da chuva. <laughs> <Essa> chuva <laughs> me atraiu, Não <pra> <laughs> teve jeito. Eu gosto de jogar na chuva, né? Gosto. <laughs> eu gosto <laughs> e eu não da dava com... carrinho, hein? Tinha que jogar em pé, cara. Nossa, treinador. Não pode me... sujar o calção. Me enchia o saco quando. O jogador que joga é deitado, meu filho. Tá morto. Tem que ficar em pé. Mas pra isso, professor, qual é o remédio? Fica bem fisicamente. Os <laughs> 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 muita resenha. Mas assim, a Joinville, assim, desde a primeira passagem, né, como atleta, a gente se identificou com a cidade, é uma cidade muito boa, uma cidade acolhedora, uma cidade, poxa, é... Claro que através desse gigante, né, do Joinville Esporte Clube, a gente foi recebido de uma forma, assim, impressionante. O carinho que essa torcida, que o povo de Joinville, né, abraçou a minha família, assim, não tem como. E... E, assim, também, qualidade de vida, né? qualidade de vida, segurança. É uma cidade muito atrativa, né, Sim. também. Exemplo, você vai aqui, você tá na praia, 40 minutos da praia. Boa. Você quer ir aqui para para estar para serra, é, perto, terra, é. mais 40, 40 minutinhos. Quer é frio, é só subir ali, já tem uma uhum. mudança, né, de ah, temperatura, ah, é legal. Ah. Minha esposa gosta muito de frio. Queimar o ar-condicionado lá de casa, ela vai ver. <laughs> <laughs> é, o um vai dia dormir. Larga, dormir no sofá essa noite. Ele não, não, dormir. ela é compreensiva, ela vai entender. <risos> <risos> Senão eu falo pra Olá, que que se eu eu for, eu ela. Vai... Se <laughs> eu E isso tudo nos atraiu. Hoje eu penso realmente assim, fixar a residência mesmo, em Joinville. A gente tem conversado. De Você colocar. tem um filho? Tem um filho, o Rafi. Rafi, abraço, é um Rafi. Gente, tá com quantos anos? Ele tá com 18. Hoje tá com 18 anos, é um atleta da base, oriundo da base do Swimville, veio para cá com 15, 14, 14 de anos. E o processo todo na base. Hoje ele veio pro clube não foi através do Liseu. O torcedor sabe disso. Já dei uma entrevista antes a respeito disso. Porque geralmente quando as pessoas veem, ah, o pai tá no clube e leva o filho. Leva não o é filho. isso. Foi o contrário, o filho Teve chegou. Foi O processo primeiro, de captação. Né? Meu filho chegou primeiro que eu no clube. É, o captador levou ele para o clube, ele passou pelas avaliações, passou um tempo no clube. Ele nunca tinha jogado em clube nenhum, é, nunca tinha presenciado o que é um futebol de alto rendimento. Sempre foi escolinha, aquelas coisas todas. E quando o captador olhou para ele, viu que ele tinha é, condições de vir fazer uma avaliação, viu que futuramente tinha um atleta de projeção. No entanto, que ele alcançou o objetivo dele, fez contrato profissional com o clube. E eu sempre muito distante disso. Quando eu decidi a ser, a me tornar uma. a seguir a carreira de treinador, deixei bem claro para ele que eu não queria me envolver na carreira dele. Como pai, tudo que ele precisar. Uhum. Tudo. Além de todo o amor que a gente tem por ele, todo o carinho. Tudo que ele precisar a gente apoia. Mas como profissional, ele teria que tocar a carreira dele e aí direcionar ele pra, um, pra, um, pra uma empresa, ou enfim, para um empresário, para que eu não. Venha a me envolver. Isso é, é. eu, como pai, eu, uhum. Eliseu, eu penso dessa forma que não dá para misturar as duas coisas. Sim. Até porque o meu destino é um, o, meu, o, o, o que eu vou traçar para mim é uma situação. Pode ser que lá na frente a gente se encontre. Mas aí ah, eu, não, eu não tenho ainda, não, não, quer atravessar não, não quero atravessar, não consigo Boa. conciliar essas situações. É... E às vezes a gente é até criticado, mas eu também não é que eu sou teimoso, eu sou convicto do que eu faço. Se é um atleta que eu vejo que tem projeção pro clube, tem condições de estar, tá, tem que estar. Tá, dependente se é filho, se não é, tem que tratar todos iguais. Uhum. E dentro do se clube... Fosse hoje, tu é, mesmo chegaria nele e... Eu mesmo mando embora. Dispenso, como a gente fez as avaliações, dispensou outros atletas, ele também seria um. E dentro do clube não é pai. Lá eu sou professor. Inclusive isso eu falo para ele. Quando você se dirigir a mim, vai ter que se acostumar. Professor Eliseu, ótimo. Vou te atender como um atleta. Só que fora a gente... E a gente consegue separar, diferenciar, separar legal. bem isso. Isso é Menino bem bacana. Bom. Menino bom. É. Menino Sensacional. Bom. Cara, e... prazer enorme te receber aqui. O bem... mandou um recado pra Paola. É... é. Ele fez assim para ela. Eu fiz o um coraçãozinho, porque é. tem que chegar aqui devagar. Ela é, assim. é. é muito brava. Pede perdão pelos 40 reais. perdão pelos 40 toda. reais. Aqui você não quis, senão, vai usar. Eu vou usar isso aqui. Ai, Ditíssimo. Ah, né? Ele I vai pra... dar notícia. Vai pra I França, Paris. Pegar, a Paris é. agora tá frio, hein? É bom, agora Paris tá frio. Nova York também. Vai esfriar um pouquinho, subir Isso. Campo Alegre. Aqui, vai Campo Alegre. Serra do Rio do Aço. Tá tudo. É, tudo, é, tudo, é. tudo ah, mano, tá tudo Tá tudo gaveta. Tá Você vai ver, vou mandar foto pra ti ainda, onde eu tiver. Dizia ela assim: é. Gratidão. Gratidão por tudo que. Paola, você representa a mim, a teu filho, nosso filho, né? Acredito eu. E tenho essa certeza, convicção dentro do meu coração que Deus proporcionou a nossa união. Tinha tudo para dar errado. Hum. Tudo para dar errado. Hum. E Deus tratou a gente de uma forma especial, de uma forma que hoje a gente tem um respeito mútuo um pelo outro. O amor a cada dia cresce, compreensão. Agradeço pela mãe que você é, pela esposa que você é. E por tudo que você tem representado a nós, a gente é muito feliz de ter você como nossa companheira. E espero eu e Deus todos os dias que a gente possa suplir e preencher o teu coração, esse espaço que está aí dentro, para que a gente possa trazer a você essa alegria, tanto que você sonhou, tanto que você buscou de construir uma família e, e poder hoje estar tá vivendo né, uma vida junto conosco, com alegria. E nos momentos difíceis você sempre teve junto. Eu sei que você, você lembra quando eu precisei até mesmo de, na minha cirurgia, de poder utilizar um banheiro. Você foi uma mulher que não deu as costas. E quando eu precisei, você foi o braço mesmo. E tem sempre. É sempre bom, é sempre alegre poder estar contigo. E o amor que eu tenho por você é imenso. E vou parar por aqui, senão daqui a pouco Já você vai. Renovou o contrato, né? Renovou, renovou o contrato dormindo. por mais 40 é, anos, cara! <laughs> Pô, sensacional, hein? É A Paola mandou aqui, ó. Devolve esse dinheiro. Lígia, <laughs> obrigado, devolver. irmão. Eu que agradeço. Obrigado, cara. Tamo junto. E também vou agradecer também, mas. Quem que Nossa, você quer agradecer? O torcedor, né? Que você falou pra mim, mano. Claro. Claro, Isso, pra torcer, não ter deixar de esquecer, né, cara? Tem uma camisa da, da torcida até hoje guardada em casa. Esses torcedores são fera. Eu gosto deles <laughs> pra caramba. Claro demais, né? Deus continue abençoando a vida de cada um de vocês. Que vocês con continuem torcendo pelo nosso e apoiando, como sempre. Essa força que vocês demonstram no estádio quando começa ali a cantar. Eu vejo quando começa a entrar o primeiro ali. E a gente já começa a observar. E aí eles vão subindo ali na bancada, a gente já sabe que eles vão inflamar mesmo. E é para um lado positivo. A cobrança é normal em todos os lugares, só a gente já está acostumado. Mas o que a gente mais quer de coração mesmo é devolver a vocês essa alegria que tanto você está buscando junto conosco. E eu tenho certeza que no momento certo Deus vai nos honrar. E a gente conta com vocês todos os jogos, não só dentro de casa como fora. E que vocês continuem sempre com essa alegria, transmitindo é, para todos, até mesmo os torcedores Mirim que estão vindo, nova geração, que vocês possam também ser exemplo, tanto de torcedor como homens, pai de família, trabalhadores, e junto poder. Manter essa estrutura tão grande que é o Joinville em pé. Agradeço de coração a todos vocês. Um grande abraço. Senhoras e senhores, Eliseu Ferreira Marciano? Marciano. Boa! Esse é o cara. Pedrão, mais planeta. uma para dentro. Do outro... Esse é de outro, planeta. De outro planeta. Porra, planeta. mandou um recado pra mulher sensacional. Não, não falou bem contar. pra caramba. Não, não, semana que vem você senta aqui eu vou ficar em casa. Não oh, não, cara não, não, não tem não. não, levo não. Aí sim, agradecer a você, tá, torcedor, cara? Obrigado, né? Como o Pedro falou, a gente tentou fazer o possível e o impossível pra fazer da sua noite melhor. Fechou, torcedor? Quinta que vem a gente não vai estar aqui porque tem Jack em campo. Se Deus quiser, com uma vitória. Mais uma para dentro, né, Pedrão? É nós. É Vamos estar tá lá. Valeu, torcedor. Tamo Obrigado, junto. Rodrigo. Joga Obrigado, junto. Junto. chocolate.